Olha, você não és muito amigo do planeta. Yo, yo, yo. Como é que é? Yo. Yo. Fica-me bem? Oh, oh, preto. Preto não sou eu. Cigano. Ai. Oh, preto ou cigano, ganda racista. Foda-se. Estás-me a ouvir? Estás-me a ouvir, cigano? Pronto, estamos todos aqui. Vamos dar refestar, pessoal. Arrancamos. Quem tem arma, vem dar-me a pendura. Pode ser. Ok, entendi. Ah? Tenho que passar no quem hospital, vou lá agora, então nos ramos. Eita caralho! Jota, sai o Jota. Diz-te. A gente já lá vai, temos que ir todos, mas não fazemos cada um uma. Então olha lá, alguém tem um rádio a mais? Olha, vai lá dentro, está lá a rádio, vai lá dentro, está lá a rádio, já lá no. Não, dá aí o teu e vai lá buscar um. Não, mas tu pensas que és o quê? Vai lá, mas é buscar o caralho do rádio. Ah, ainda não. Estás fora do plano, velho. Uma maltinha. Maltinha. E eu? Está aqui a escolher o rico. Ah, mas o Oi, ele sabe as regras e sabe como é que isso funciona. Nele também podem confiar que mete as mãos no fogo e como ele não faz nada de mal. Eu bebo água. Estás a ouvir? Olha lá, não foi o senhor que teve lá a pesca que a gente. Não, foi o primo dele. Não, foi o outro tá de cana com o assado. Esse também veio, primo cigano. Ah, deixa-os vir, isso são boas pessoas, sim senhor. Gostei muito de buscar fiz com ele na outra cidade. Para além de ter uma baleia na cabeça e dele ter ido para. É sim, sem confianças que nós nunca tivemos presos juntos, hã? Olha lá, está bem, mas vamos fazer uma coisa. Enquanto não devias esgalhar o bicho sozinho, não és de confiança. Vou tentar adivinhar. Está a ver? Os gigantes, quando a gente nasce, a nossa mãe dá-se o nome para as coisas que vê, estás a ver? Fala lá, então. Diz lá. Alguém sabe quem tem a minha moto? Eu vou adivinhar e vou acertar. Boi sentado. Ok. O boi sentado. Não, é uma refeitabilidade. Dá que tu. Ai, estava quase lá. Estava quase lá. Ó, pessoal, eu não vou lá nem enquanto a minha moto não aguarda. Uma fotografia toda em conjunto a seguir para obter o Twitter. Eu não sei se vocês sabem, mas. Mas vá craftar. A puta de uma moto custa 7 mil paus. Foda-se, não há necessidade de ter a moto uns aos outros. Os chineses, os também. E é como caralho. Aposto que é esse chinês, sem a minha moto, é sempre. Ele pira-se, pira. Sim, qual é que vou melhorar? Que é? O Estrabinca já saiu? Está aqui? Está aqui. Não é que ele foi transferido para outra prisão e eu nunca mais o vi. Onde é que ele está? Caralho, tenho saudades desse gajo. Isto é obra do cigano que escondeu a moto. Está a brinca. O gajo sem pelos no cu. Fez sucesso na prisão. Você nem passa. Primo, aqui o meu primo cigante é o velho ditado. O rapaz é bem cola. E o está a brinca, lembras-te na prisão? Quando eles viram que ele não tinha pelos no cu. Caralho. Loucura. Olha lá, mano. Eu sou só em cavalo. Quem quer me é vir, né? Que seja no cu de um padre. Ah, o que é que tem o padre a ver com isso? Nada, eu quero. O padre ainda gosta. Um padre. Um rapado é meia cor. Ah, eu prefiro enterrar em quem não gosta. Lembra-me o que estavas aí. Claro, pessoal, todos os que estiverem presentes aqui, depois ao motoclube. Estão sempre fodidos, cara. Estão fodidos. Olha lá, vamos tirar uma foto a todos para o Twitter. Vamos chegar aqui. Caveira nessa merda, isso parece um corta-rabas do caralho, isto é do motoclube. Essa merda. Eu não tenho moto de cá. Das
moto de caveira, isso custa sempre. É sim, chefe. Tu não fales mal dessas motas, porque essas motas é este safam no meio do monte. Chefe. Eu tenho um motão. Como é que eu posso sacar o motão se diz que está na rua? Porque já o sacaste. Então e agora? Abris, tem que ir aos aprendizes? Se tu abris o mapa, há de ver onde é que ele está. Sério? O problema é se te roubam. Se tu deixas, olha aqui, vê. Começa a olhar para a fotografia. Bora, estás a ver a minha que é morta, não é? Aham. Pronto, eu vou dar barra de garagem aqui. E ela fica aqui? Boa. E ela fica aqui, mas fica no spot que tu marcaste. É tipo aqui, estás a ver? Só que sempre que a sacares, tu até podes estar ali no portão. Sacas a moto e ela vai se condenar aqui. Ou seja, nunca saques tipo nenhum veículo sem saber se estás tipo mesmo relativamente perto. Olha lá, e quando é que é o... Qual é que é o símbolo do... da moto? A ver. Qual é que é o símbolo da moto? Para eu ver onde é que ela está. É, parece um carro. É, tipo, é? Antes disso aparece como se fosse um carro. São cá dois carros, há um do stand e dos importados. Apanhei te confundi. Eita caralho, já sei onde é que está a minha. Onde é que está a russa? Volta a russa. A tua sobrinha. É assim, tenho que ir buscar a minha lá perto da Galaxy. Já lá. Vou lá contigo depois. Essa carrinha está top, mostra bem que foda-se, tu percebes da puta pova, caralho. É assim, tá, vocês, trabinca, porta, tudo o que eu disse do Estrabinca, vocês... Tá bem. Estrabinca, tiras tua foto. É uma série, fizemos todos. Dá para ir para a frente. Sim, mas deixa o seu Estrabinca atirar, que ele tem uma câmera muito boa. O Estrabinca tem uma câmera muito boa, tira certo, Estrabinca. Põe todos a roda para a direita. Caralho. Anda, fazer. Oh, com armas? Não. Com arma. Tanto faz. Tenho a minha arma aqui. Olha a minha arma aqui. Não, olha aí, não metes no Twitter essa merda. Já, não metes as armas. Já, para o fim a ver. Não metam todos máscara. Caralho. Não, metam pistas. Espera aí, ainda não estamos todos. Tira uma selfie para te apanhar a ti também. Tira uma selfie do longe. Espera, vou tirar a foto. Ok, dá-lhe. Enha, não pontes arma por causa da bota. Porto, espera. Vou tirar a foto, para quietos. Que treta do caralho. Tira mais uma selfie aqui, ó, Estrabinca, tira uma selfie. Para apanharmos todos. Caralho, este tem um cu quente, peraí. Tira aí tu, ela tira. Mas eu agora sou o quê? Modelo? Anda para aqui tu ao motocar! Anda para aqui tu, ao motocar! Ai caralho! Oh, russa com o grande, anda para trás! Olha, anda para cá, para trás! O outro! Foda-se que é burro! O X, caralho! O X! Cadê o que olhos? Olha lá, o gajo vai entrar aqui! Espera aí! Vocês estão a ver aquela movimentação ali? Vocês estão a brincar com esta merda? Diz. Corda, meu. Isso é posso para a foto? Foda-se. Todos para a foto outra vez que eu estava a ver a arma. Costa-se aqui, rápido, vá, bora. Quando cá, bora, vá rápido, para tirarmos todos. Uma selfie. Eita. Uma selfie.
Se não te vejo, baby. Apanha todos. Apanha, apanha. É assim, não. Três. Banana. Cheese. Olha, não tire selfie, tira foto. Lembro. Tira, conseguiste? Foda-se. Eu tirei selfie e tirei foto. Já está no Twitter? Já me tirei. Está no Twitter? Vou Twitter. Olha lá, a tua moto só dá um, caralho. Vou sentar de onde? No tanque? E aí, pois é, a reunião vai ser agora. Então não podemos ir para... Ei, oi. Calma aí. Não, calma aí. Espera aí. Ei, onde é que tu vai? Onde é que tu vais, bacana? Então, calma aí, primo. Calma. Calma aí. Claro. Compraste bilhete? Pode entrar, entra. Essa velha é autoritária. E não manda nada aqui. Isso é que é bacana. Eles até se passam. Oi! Caralho! Além de ser autoritário, sou independente, caralho. Espera aí. Quero ir para ali. Ai, acelera aí, boy. Primeiro tira essa música que nós estamos a ouvir aqui, um jazzinho bacana. Né? Estamos a ouvir um jazzinho bacana. Não está mal. Agora tenho que virar aqui. Espera aí, só espero que não seja. Não, ninguém viu. Ninguém viu. Ok? Está-se bem. Ninguém viu. Está bom, pessoal, a ver, ninguém viu. Se fosse duas, ainda era aquela, mas... A sério, eu guardei minha moto aqui. Porquê? Porquê? O teu veículo está fora da garagem. Olha o meu caralho. O teu veículo está fora da garagem. Ai, meu cara, estão a gozar comigo, meu. Agora sei lá onde é que guardei a puta da moto. Eu não guardei a moto aqui, meu. Meu amigo, você já era. Para aí. Para aí, sócio. Para aí. Olha aí. Eu conheço-te. Toma. Já tá, boy. Com rádio é que não. Motores com rádio é que não, cara. É uma tarde desde que nasci, caralho. Olha para isto. Caralho. Tinha uma garra. Quanta... Era no... Ai.
E aqui ainda. Vamos virar aqui. Caralho, melhor moto tarde. Nem o Miguel Oliveira aguenta, boy. Ó. Isto e nunca apanhei gajo a fazer isto, mano. É que eu estou a rodopiar. Yeah. Eu também estou aqui há boa da tipo e nunca vi gajo como tu a fazer isto, percebes a ideia, mano? O que é? Pronto, agora vou descongelar. Espera, olha, rodopiar aqui. Espera aqui, larga-me lá. Foda-se, não eras tu. Do pia aqui em cima da minha pila. É, mas para mim está ali atrás. Como é que é, chefe? Chefe, gostas da minha Ducati? Chefe, você quer a mini moto, mano? Caralho, já viste? Pneus de estrada e tudo. Foda-se, estou a mandar, boy. Depois vou-te dar dinheiro para comprar uma destas que é para o mato. Não, mas eu tenho uma Fágio. Caralho, foda-se, anda bem. 50 hora. A gente tem um meio de moto que é Dexter, dá 200. Dá 200? 200? Yeah. Caralho, mas eu não sou Miguel Oliveira, boy. Vou-me matar nessa cena, já? A gente precisa tipo uma moto rápida, deixas assim para o mato para ir farmar e... Olha, onde é que estamos a ir agora? Pá, não sei, estão a dizer que aquele gajo ali era um cheater. Era batuteiro? É uma penca, geralmente é meio, 2 kg. Olha quem entrou aqui. Não é preciso, não é preciso. Caralho. No meio da live aí, Osama, né? Caralho. Vai colar aqui ou... Vai ficar olhando gráfico? Osama. Vai colar aqui ou vai ficar olhando gráfico? Porra, você tá mutado aí? Tô mutado porque eu tô fazendo live, porra! Ah, porra! Cadê? Não, vou atrás do chefe, porra! E aí, Osama? E aí, também? Ai! Então, qual que é a parada? Ai, caralho, sorriso para caralho. Cadê a minha moto? Ia perdi a moto. Ia perdi a moto. Ai, caralho. Já era essa moto. Não! Ah! Face plant. Encontrei a moto, porra. Usar. Por que eu não consigo usar esse frango embalado? Caralho. Vou morrer, Osama, vou morrer. Ia, vou morrer. Vou morrer por falta de comida. Você acredita? Você acredita, né? Mas você tem comida aí, ó. Não, tem frango embalado, mas não tem. Tem, mas não tem. Quanto mais rápido eu chegar no Alfredo, melhor, né? E aí, fala coisas aí. Toma aí.
baixei aqui por causa da TV. O que é que você está aprontando? Nada, não é bom. Então. Exame com as coisas. Caralho, essa moto anda muito. Mas antes do atendimento médico, eu tenho que comer pão, pizza, hambúrguer. Aí vai. Aí não, a sério. Se eu não consigo comer o frango embalado, é porque o frango embalado dá para meter no forno? É isso? É essa a dica? Op, filha da... Peraí que assim não vejo nada, pô. Ah. Preciso procurar atendimento médico. Agora 10 a 0, né? Agora, será que tem alguém aqui? E eu tô todo fodido. Sobe logo, pô. Não tem médico aqui, porra. Caralho. Tô mais pra lá do que pra cá. Caralho. Filha da puta! Vou te matar, filha da puta! Não, não, volta, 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 volta. Vou matar, porra. Volta. Toma. Eita, foda-se. Pensava que eras americano e já te ia matar, mano. Como é que é? Não, estás bem ou o quê? Mal saíste, eu vi assim. Não, este cabelinho, eu conheço este cabelinho. Eu tive com este cabelinho na prisão. Sabes que. Não digas a ninguém, mas esse carro aí é roubado. Não, essa moto também é roubada, tá a ver? Olha, vem lá comigo então. Vem atrás de mim então. Então. Já, vou contigo. Ah, vou contigo na moto, vou deixar aí o carro. Espera aí, deixa eu ver o sinal. Tem seguro de vida? Se tiveres seguro de vida, podes vir. Se não tiveres, já é mais complicado. Isso é roubado aí, um americano qualquer. Olha, fui tentar trocar de cabelo e não me estava a dar. Tipo, a loja está fechada, não está lá o estilo. Pá, eu também tentei comer aqui um frango embalsamado, mas não consegui. Não sei porquê. Deve ser porque está embalsamado, né? Não, mas foda-se já. Estou a precisar de assistência médica e ainda bati nas duas costas, foda-se. Ei, eu por acaso não tenho aqui ligaduras para ti emprestar. Eu também não sei meter ligaduras, ué. Sério, tenho que tentar ver aí. Como é que é? Oh. Ah, foda-se. Ah, como é que é? Estás a ver, olha o que é que eu encontrei. Não querem dizer nada. Ai, olha aí! Olha, trancaram a moto, boy. Quem é que tranca a moto dentro? Estás a olhar para onde, Maré? Ah, estava a pensar. Respeito ao pai. Querem arrancar, ainda nem. Vocês querem arrancar à pressa, senão ninguém tem dinheiro para craftar. Ah, foda-se. Mania tem de fazer as merdas à pressa. Estou-te a dizer, boy. Acabei por ficar todo fodido. Que é isso? Vou rico ao espírito.
Já fui lá ao hospital, caralho, não está lá ninguém. Está lá, anda. Anda, tens mil, precisas de mil paus na mão. Na mão? Não, eu tenho que ir para o hospital com o Rico. Mas foda-se, eu tenho 2200 e não estava lá ninguém, não deu tipo. Passei nós papéis e vim-me embora. Ah, já, yeah, é por cá em NEM, já, já. Já, fodeu mesmo. Tenho que mandar vir eles aqui, né? Mas também que se foda, já estou com meia vida, foda-se, vai. Estou uma beca coxa, mas também já estou habituado na prisão, né? Olha estes gajos aí com armas na mão. Deixa eu comer. Tiger uppercut. Não sabem o que é Tiger uppercut também. Estes gajos bem novos. Gajos bué novos, está a ver? É o Cusa, é o Cusa. Cheia, Cusa. Anda só aqui. Olha lá. Diz-lhe uma coisa. Ele já te deu a tag, né? Na casa só vestir a roupa. Não sei, meu. Estás aí, ou... Tô. Como é que te chamas? Eu? Rico? Como é que te chamas? Caralho? Sim. Ah, pois é, oh Rico, desculpa, meu. Anda lá. Maçãs de queijo. Anda lá, brother. Olha o brother da pesca, não é este? Cusa, Beni, Cusa. Vai lá. Beni. Aqui. Já, aqui. Posso tocar então aqui? Dá logo aí, não te quer ver nu, vai. Caralho. Che. É, por acaso gosto, vou tatuar aqui os braços. Ah, eu vou, é assim, está toda a gente tatuada, eu vou ficar o gajo sem tatuagens, está a ver? Que é para ser diferenciado, já. Né? Eu não gosto. Olha lá, tens aí um desses, um cigarrito desses. Eita, comprei não é barra espaço smoke, mas também ficas parado aí, boy. Ah, anda. Sim. Já, olha, diz-me uma coisa, achas que tu com as cordas vocais muito grossas? Não, tá bom, caralho. Hã? Tá bom, caralho. Tá tipo a voz normal? Não, estás um bocadinho mais rouco, tá, tipo... Isso deve ser do Covid. Pois, exato. Eu estou aqui todo fodido. Chegou com o ano passado. Não, tá bom. Assim ninguém dá conta. Isto também é assim, verdade seja dita, é só cabo-verdianos aqui, toda a gente carrega nos erros, boy. Aê, então tá tranquilo, estou em casa. Estás em casa mesmo. Oh, vou sentar ali naquele sofá. Chamem o Inês. Não, Vou chamar. A rádio é 50. Oh, não tenho rádio ainda, peraí. Tenho um. Anda a rádio a relógio. Já, mas estou a chamar o INEM, peraí. Fala a rádio lá em cima. Caralho, tô rico. Mil? Milão? Deste-me um milão? Como é? Quem que entrou, quem é que saiu? Foi a Zama que saiu. Vamos
pessoal, então reunir, eu já mantei o meu dinheiro, reunir aqui malta e fazer a chat. Seria para mim. Olha aí, Russo, ainda faz a bico. Agora já. Fez 7300 na pesteira. E ela? Não sei. Já fez a máscara? Já, já. Isso mesmo. Então, o que é que vai rolar de treta aqui? Não faço a mínima ideia. Sei que a gente vende armas e somos bem agressivos. A partir daí, não faço ideia quem são. Aquele ali, não sei quem é. Ela, pelos vistos, trabalha no circo. Não faço a mínima ideia. Mas vai. Estamos aí. Como é que eu faço encostar? Encostar sem ser este encostar. Tem aqui o encostar. Mas olha-me este encostar. Tipo. É da merda, boy. Queria me encostar, encostar, boy. Deixa eu cortar aqui um bocadinho a música. Que é para a gente tipo, tentar fazer uma merda disso aí. Caralho? Olha lá, como é que eu acei daí para cruzar aí os bracinhos? Aí para receber o cruzar aí os braços? É G de gangsta, estás a ver? Já do gangsta. Mas assim, tchê, já foi. Olha lá, diz. Fomos buscar as armas quando for para craftar. Vocês têm de clicar em cima do nome, em cima da imagem e depois é que mete a craftar, porque senão quem faz o craftar a primeira arma, estão a ver? Aí não entendi nada, mas quando chegar lá logo percebo. Quando lá chegares, estás a ver, vai-te aparecer uma cena à direita, à esquerda com nomes, estás a ver? Uhum. Clicas em cima do nome da arma, vai-te aparecer uma imagenzinha pequenina à tua direita. Clicas em cima da imagem, estás a ver? Depois é que clicas craftar. Ah, então é assim, aparece bazuca, eu escolho bazuca e depois dou craftar. É isso? Se tiveres dinheiro. Para a bazuca, né? Não tens dinheiro para a bazuca, nem olha a bazuca, vou-te já dizer. Então e um míssil tipo ar terra? Sim, não, mas tens lá também não? Boas e tens lá capas. Caralho. Pá, é assim, eu não estou a pensar muito bem porque ela está deitada ao lado de um gajo morto, está a ver? E ela está bem relaxada. Tipo, ela deve ser bem má, boy. Olha a garrafa ao lado dele. Olha ali. É, estou-te a dizer, ela está tranquila só. Olha que sim. É a russa, é a mulher do Shinoka. Caralho. É a russa, é a mulher do Shinoka. Como é que é, chefe? Tenho que ir comprar um rádio, né? Eu e aqui o parça. Temos que ir comprar um rádio aí, ó. Bora, caralho, mexam a puta das pedras, foda-se. Isto não era para mim, né? Qual é que... Senão parto-lhe já os dentes, caralho. Já tenho, opa. Não sei, não sei. Estou à toa, está a ver? Pois eu cheguei agora. Estou assim com um bocado de jet lag. É como eu, caralho, estou todo fodido aqui. Olha um carro, olha um carro. É assim, toda a gente que entrar aqui que não for do motoclube, eu vou meter para baixo. Ou para baixo ou para subir logo. Ah, mas afinal onde é que está o chefe? O chefe está ali. Não, espera aí, o chefe está aqui, caralho. O chefe está aqui, olha aqui. Passar em RP, olha, daí arriva e vamos embora. Posso estar a fazer isso, mano. Então, vá, agora vamos lá embora. Então, ninguém mexeu o cu, posso vir aqui neste motoclube. Sete compactos é 1.750.000. Se for 10 é 2.500.000. Nós só temos aí está, reestruturações financeiras. As armas e lucramos com o tal de coca, ou então. Então, e quanto é que é em AKs e Tech 9s? As duas cenas, bro. Não sei.
é venda ou faz 5 de cada. Então. Então, é isso que eu ia fazer também as contas, então faz já tu. Vocês querem matemática aqui, tipo calculadora? Ou... Na boa, chega-te aqui. Faço já as contas. Pronto, se pegarmos a 185, vai podem dar 9. Podem chegar aqui, pessoal, podem chegar aqui todos, se quiserem. Isto não tem nada a saber, podem chegar aqui todos. O Jota está aí. Quanto é que é cada capa? $185,925. Se comprarmos 5 de cada, vai dar 2.150.000. Então vai aí. 2.150.000. Caralho, sou rápido para caralho. Faz isso. 2.200. Siga. Vamos embora. O Power ainda tem também ali mais dele, dá para pegar mais duas. Né? Que eu pego eu uma também do meu. Aqui para uma Mini e para uma Tech Nibre, que já está a ter o dinheiro. Siga então por pronto. Aí. Então não leves nenhuma arma, faz tudo. Eu quero que o pessoal venha aqui ao pé de mim, só chama que é para começar já a distribuir dinheiro e levar já o dinheiro, cada um faz a sua. Venha cá. Mas ao teu lado quem mesmo, mais... juntinho? É o Jota. Espera, Roxo. Não, acho que trocar isso, Jota. Vai meter a roupa da faixa. Jota, estás aonde? Ó Jota, tu no rádio, anda cá, puto, anda cá comigo, anda cá, anda cá. Eu vou te explicar isto, senão tu nunca mais dás cabeça. Como é que é, chefe? Vou levar 2.200, o Power vai levar mais 4. Ok, vou começar a distribuir dinheiro. Quanto é que é cada... Eu me logo mais o Shendoka e o Paulo. Tens dinheiro contigo? Anha, tens quanto dinheiro contigo, Anha? Meu? Não, tu vais levar o teu pessoal? Vais levar o teu pessoal? Pois é, isso que eu não sei. Mas eu não quero que leves o teu pessoal. Eu não quero que leves. Também estou bem. Não quero que leves, exatamente. Por isso, quanto é que é uma capa? A capa é 2.50. A gente faz a 500, a 450, portanto, sei quase... Ora, se for preciso, eu tenho aqui alguns no bolso. Toma. Se for preciso. Tu, deixa estar, puto. O dinheiro o vosso é para ficarem para você. A gente está a tentar fazer tipo o dinheiro da Orc, depois para tudo o que a gente está com. Este estabelecimento é registado em Los Santos Department of Customer Affairs. Body rates, paint layer, sim, paint... Para comprar uma capa. Não. Já dei quantos? 1, 2, 3, na carro. Caralho. E se eu optar por... 4. Oi. Agora, falta... Oh, Enyan, deixa a tua... Peraí, estou a jogar um CS, caralho. Deixa a tua capa. Quer jogar um CS? Este é para quê? Para comprar... Este PC não deve dar, né? Uma capa. Oh, Cusa, achas que este PC roda CS, boy? Esse PC tem password dos 4. Oh, chefe. Trões. Sim, teórico. Olha. Onde é que a gente vai buscar isso? Sabes que eu estou com jet lag. Vamos agora connosco. A gente aqui não anda a comprar armas no blip. A gente tem que craftar, estás a ver? Ah, ok, tranquilo. É boa. Yeah, mas olha, diz-me uma coisa. Vão dividir isso como? Vão... Os decks são 180 e as AKs 250. Vão lá todos ou fica aqui alguém? Dá uma nova. É? Está-se bem? Bora. Vamos craftar 10 armas, portanto vamos... Então baixa. Já tem dinheiro a ti? 5 techs e 6 AKs. Tá aí? É assim, por acaso... Oh, Nien! Ainda cá, caralho! Foda-se, esqueci-me. Sabes o que é que eu me esqueci? Estou a gravar, eles vão saber os negócios todos, caralho. Já foi para a cloud, estás a ver? Já deu estrilho, vai. Monta-se nessa moto aí, vamos comprar um rádio. Olha, para vocês. Não, monta tu aqui nesta moto, se queres ver. Olha, vai lá tu ali, rápido, vai, a gente tem que passar, bora. Vai, monta-te lá, vai. Sabes que ainda estou com jet lag, meu. Isto para mim ainda é tudo assim um bocado novidade. Mas já tens a tua moto? O chinês já trouxe a tua moto? Vocês não têm rádio, né? Não, ainda não. Mas eu qualquer coisa vou comprar. Não, mas já me deste dinheiro, caralho. Já me deste dinheiro. A minha filha. A minha está ali, já. Vão comprar rádios, pessoal. Se não, a gente não consegue agora. Já, vou já, vou já. Vou já. Vamos para lá. Mas já, depois eu pelo GPS consigo aplicar o ping, estás a ver? E apanho-vos. Não, mas não vamos Então bora lá comprar. Olha, guia a tua moto.
Estás a ver? Não, que é para eu ir a fumar. Estou com uma ressaca do caralho. Qual é a moto? É do Sonic, foda-se, bora. Ele trancou a moto, cabrão. Os primeiros 5 gajos vão. Olha aqui, diriges tu. Ai que bug! Olha, Michael Jackson! Caralho! Viste o passo do Michael Jackson? Caralho, estou-lhe a dar, boy! Alguém deu uma passada no coiso. Quem é que deu? Ai meu Deus. Ah, oh, mano, quem é que me deu uma trouxada? Ai! Foi. Shhh, não digas nada. Tem que levar ali ao carro. E deram-lhe uma fruta. Bora! Estás aí, ó, cigano? Sabes qual é a frequência da... Sei, mano. Sei. 51, pessoal. 51. Já tenho 50... aqui. Eita, obrigado. Olha, como é que eu ligo o rádio? Já estou a mandar para o rádio. Checusa. Clicas no E. E depois clicas no Shift e F5 para tirar o rádio da mão. Olha, mas para meter essa frequência é no Enter, no músculo Enter, estás a ver? Músculo Enter. Já me consegue ouvir? Estou a ouvir. Estás-me a ouvir? Já estou a ouvir ele, fala lá tu. Não, mas espera aí, como é que eu pego no rádio? Metes usar, abres o coisa, metes usar. Eu não sei usar. Metes usar, é para cá para baixo. É igual. 72, ai foda-se, agora mais fiz. Mais alguma ideia da gente todos que é para dar revive? Agora fiz usar. E. Caralho. F1. Não, F2. Usar é para ligar o rádio. Qual é que é a rádio mesmo? Tu estás maluco, estás a chamar maluca. 5? Que é que é? Já tem um shit ali, mano. Atropelar a gente todos, mano. Honesto, já ouvi uma tia. Queres ir ali atrás? Queres ali atrás? Isso é mata burra, mas depois mata o pessoal todo. É para queres passar a dar a volta? Acho que quando o server vai crescendo, vai sempre afetando gente e vem sempre a ter. É sempre uma merda, mano. Temos que lidar com isso, sei lá. Temos sorte. É todos os dias. Foda-se, mano. Temos aquela cena no Discord, precisas estar no Discord para jogar. É só burros, mano. Mas é tirarem estímulos e ideias, estás a ver? Um gajo marca os todos. Quando entrar outra vez, já sabemos. Os corpos estiverem mortos, tragam. É, na boa. Tranquilo. Então tá bem, já tenho o rádio ligado, é 51, né? Já. Já, 51.
E para falar é o quê? Estou na rádio. É afirmativo. Cusa, para falar é o quê? Já, já, já. Para falar é o quê? É no E. É, falas aí no Michael Jackson. É no M. Sejam, sejam bem-vindos à Rádio Renascença. Olha, estamos à vossa espera aqui na bomba. A gente tem reporte no motoclube. É para ir ao motoclube. Vamos todos. Só estou aqui a fechar. Fecha, mas roda. Volta ao teu posto. Até vou fazer a minha por causa da inveja. É já um sentimento muito feio. Neste caso, é um sentimento muito bom. O moco em conjunto, deixa disso, fuma lá isso. Ei, pronto, já começaram. Só por causa dessa merda vou meter música. Ok? Malta. Só por causa disso. Musiquinha. Bora, Jotinha, bora. Ok, RDM? Oh, mano. Cara, não, olha, eu não sei depois de ver as regras, bro. Mas essa Metagaming é vírus. Jogar Five and Trocado. Meu Deus, não está a gozar, mano, claramente. Eu fui ver as regras no caderno. Então, oportunidade para fazer uma. E, pois é, para fazer uma cigarrilha. Quem? Estes gajos que curtem bem a perder bué tempo a falar de cenas desnecessárias. O gajo já foi de base, meu. Foda-se, caguem nessa merda. Olha a minha moto. Quero que vocês vejam a minha moto, tá a ver? Ducati Nemesis. Ai. Olha uma treta que rola e estes gajos aceitam. Não aceitem, meu. Vai, só vai, meu. Já tinha tomado a
Oh, bicho, tenho de fazer umas tatuagens. Tenho de fazer umas tatuagens para ficar mais bonito. Olha, vou-te fazer massagem nas costas, está bem? É, quem é que meteu errou as coisas? Rosa para a chacha, queres? Acabei de chegar. Concentrem-se, caralho. Bora. Mas é bonito. Mas esse é mesmo. Estamos a perder o Siga, caralho. Vamos embora. Moto não. Peraí, eu não sei da minha moto, meu. Tiraram uma. Deixa eu só passar para comprar comida. Senta-te aqui. Eu nem consegui comprar comida porque eu deixo o autista. Vai atrás com o NN. Ah, já estamos a comprar um kit. O Sonic roubou-me tudo, meu. Eu nem tenho o kit aqui. Não tenho nada, não tenho. Queres ir ao hospital? E está uma confusão nesta rádio que nem é. Foda-se, mesmo a sério, vai. Vai. Vocês querem? Bora lá fazer as tatuas, foda-se, que se foda, não, vai. Deixa estar, então... isso está bonito assim. Deixa estar assim. Pronto, se a menina diz, eu vou respeitar. Ah, depois compro-te uma coisa. Faz nada. Eu compro. Eu não sei. Mas eu não sei da minha, meu. A minha foi. Não, eu tenho. O que é que se passa aqui, meu? Bora, a gente vai sempre fazer alguma coisa, parece sempre algo para foder, ou é cheaters, ou é estúpidos, ou é caralho. Guys, de qualquer das maneiras, fazem um report e siga, boy, vai. Eu preciso das coisas. Sim, mas o chalão também já está a mandar horas, mano. Aí foi ela que eu tirei as cenas, onde é que acabei de... Aí um ali a passar perto... Ganda burro. Mas será que ela tirou outro gajo, mano? Tirou diamantes. Até comigo, baixas para mim. É Sonic, tu, não, tu vais me comprar esta moto e eu vou comprar esta. Eu sei lá quem é. Fica na com a moto rosa do pop. Tá a falar. És tu, é. Este. Foda-se, eu não sei, mano. Eu, vocês não. Sei lá. Bora. Espera aí, o Shandoka está no hospital. Caga nisso, eu não sei onde é que está. É um blip ali, tem sempre um blip. Bora, bora. Toma, vem report e digam que foi a cena do BDM pelo da Rio. Já é indo, eles vão lá, até eles sabem o caminho. Pô, vocês sabem onde é que é a cena da arte? Pá, revista-lhe tudo ao Shandok e ele paga 5 mil que eu já lhe dou, foda-se. Pessoal, andem lá, creio, tenho que ir embora. Comprar. Já está aí, né, moço Shandoka? Dá report outra vez, desde que foi cena do VDR. Pronto, então olha, vem ter a bomba ao pé do moto. Ah, vamos todos ter a bomba ao pé do motoclube.
Oh pessoal, a Goi está no motocu. Temos a Goi toda dentro do motocu. Eu disse que estava ali da polícia perto do motocu. É que isso. Pô, eu vou lá. Também eu não tenho arma, vou lá direito. Tens arma, Sandoval? Eu não tenho. Eu tenho arma, não. Também não tenho arma. Deixa-me ir lá, se faz favor, eu trato disso. Vamos achar o motocu, não se preocupe, eu resolvo. Já estou mesmo. Vira para aqui. Não estás a falhar, ou... Que treta de confusão. Acelerar os bofes, bora acelerar os gajos. Bora lá. Eita, com caralho, até tem helicóptero, caralho. Uma frente. É melhor vazar. Não, a gente, é assim, a minha ideia... Não tenho arma, mano, não consigo fazer nada. Mas a minha ideia é só andar atrás do NN, a sua segurança, está a ver? A gente cola o gajo e andamos atrás dele, vai. Olha, vou-te massajar as costas, já? Não, faz aí. É que o helicóptero está por cima de nós. Não consigo fazer, caralho. O helicóptero está aí a gastar dinheiro do contribuinte, caralho. Foda-se que é isso. Bem, aparentemente está bem difícil a gente se pegar aqui, caralho. Foda-se. Bem, eu também não tenho nada de ilegal. Posso ir lá. E a ideia mesmo é essa. A gente vai no soco. Vai, bora acelerar o bofia. Consegui jogar, bora. O que é que se passa? Para ali. Senhor agentes. Ei, senhor agentes. O que é que se passa? Andou lá para dentro. Oi? Dentro. Para qual? Dentro. Sim, ok. Tudo bem, mas estamos a ser detidos porquê? Para dentro. Eu posso me encostar, eu só queria saber por que razão é que estou a ser detido. Só está a falar português, para dentro, lá para dentro. Você está a falar português, mas eu não fiz nada de errado. Lá para dentro, não vou... Não vai repetir o quê? Vai alvejar um indivíduo desarmado? Atrás das costas? Já estão na cabeça? Lá para dentro, lá para dentro. É pá, já vi que vocês também não conseguem ouvir, né? Está-se bem. Caralho, a bofia é mesmo toda igual. Cambada. Oh, olha. Tivesse vindo cá, a gente tinha entrado da mão e tínhamos arrombado as portas todas. Eu... E mandado para isso, vocês... A gente tem, é, sim, senhor. É sim. Tem sim, senhor. Tem. Tem, e depois aí de falar consigo. Está bem, mas está ali o agente para falar consigo. Está-se bem. Cambada. Sim, mas se não soubéssemos que era sobre o reporte. Não tem nada a ver com isso. Pronto, mas se nós soubéssemos que não tinha nada a ver, não estaríamos aqui, né? Olha, o senhor pode se desencostar de pé de mim, se faz favor, porque está muito próximo. Eu vou precisar que o senhor meta as mãozinhas para baixo, está bom?
Eu preciso que o senhor se desencoste ao pé de mim, estou-me a sentir ameaçado. Eu pôr as mãos para baixo, faz favor. Obrigado, velhá-los mal. Com licença, mas venhas atrás das costas. Mas porquê? Isso é a minha segurança e a sua segurança, pensa assim. Não, isso não faz parte das leis, cara. Faz parte da minha segurança e a sua segurança. Não sei onde é que você anda a ver, você deve andar a ver Hollywood para caralho aqui, não? Talvez. Você está a falar muito alto, você pode falar um bocadinho mais baixo? Eu posso falar da maneira que eu quiser, você não sabe que na lei da Constituição eu posso gritar até. É uma expressão de emoção. Que eu saiba, eu não disse ao senhor se está proibido de falar, eu disse ao senhor pode falar mais baixo. Eu pedi por impedir. Mas é o meu direito, você está a falar com um advogado, está a falar com quem? Pronto, e a tua lhe se eu acho que está sendo ofendido, se eu sendo muito frontal consigo, peço desculpa. O senhor pode abaixar os braços, faz favor, para dar-lhes mal? Claro que sim, olha essa. Obrigado, estou com licença. Ai! Não perco tanto, então. Está por aí, não está, nada. Isso é esperante, isso é XL, como o senhor. É, XL. É, do reprovado também sou XL. Isto é abuso de autoridade. Eu sou advogado, então, o que está presente nessa conversa? Cambada. Senhora, só chegou? Olha, para tocar nela tem que ser uma... É, exatamente. Este bofe e este pingo não tem hipótese. Chora Lara, chama Lara. Um já de viola. Quero a Lara aqui. Isso é abuso, isso é abuso. Quero a dona Lara aqui. Isto é abuso da autoridade. Oh, encoste-se lá, eu não volto a dizer. Não volto a dizer o quê, pá? Sou eu que lhe pago o ordenado, esteja caladinho, mas é. Minha senhora, a senhora pode ali aos macacos, a senhora que está ali, só chega. Eu tenho gostado. Essa senhora que está aqui, a senhora consegue aos macacos. Posso baixar os braços, por favor? Eu não me consigo mexer, caralho, filhos da puta. Estou quase a precisar de beber água. Okay, olha uma ufa, hein? Ufa, aí. Um Jordão. Um Jordão. Ó, Sr. Agente. Ouvimos. Vai destino no stand para votar as computáveis. Vai no stand, corre. Senhor Agente. Senhor Agente, isto está muito apertado. Cambada. Ai, estou faltinho para fazer xixi. 1, 2, 1, 3, caralho. Acabo. Se toma as pernas, fez um treino de perna há bocado. Agora, se vocês podem, se quiser olhar para mim. O agente já vai explicar tudo o que se passa aqui, o porquê, os motivos e o mandato, se quiserem saber. E a gente depois vai proceder uma revista a vocês todos. Então primeiro algema e depois é que dizia o que é que está a passar? Não sei onde é que estão as regras, as regras da Constituição. Primeiro a minha segurança é a vossa. Segurança, estamos a usar. Isso é tanga, qual segurança? Era só nos revistar e via se estávamos armados, nem sequermos nada. Eu vou meter um processo contra vocês. Pessoal, quer tudo calar, só fala o diretor e o Cigano, mas ninguém. Eu vou respeitar. Agora eu vou respeitar, né? O chefe falou. É outro que você hoje abordou-me, passou-me uma multa e você identificou-se. E além disso... Está aí na sua farda, escrito. Só tirar a musiquinha que é para podermos ouvir tudo. Então as pardas são muito feitas. Tem mais dois agentes aqui exatamente vestidos igual a mim. Mas pronto, ok. Se vocês querem ir para aí, a gente pode ir para aí. É abuso de autoridade, meu. Isto é abuso de autoridade. Para já, obrigado. Entraram com o carro dentro de propriedade privada. Só para começar. A polícia não é bem assim. Chegaste a brincar. A gente vai falar consigo, não sabia. Já começar a desatinar com as filhas da puta. Está aí uma mancha à frente, você pode falar com ela. Eu não quero falar nada, eu quero saber o que é que vocês estão aqui a fazer. Aí, onde é que eu ainda vou falar? Isso é que disse, se eu posso falar. Posso falar eu, porque estamos aqui 10, está a perceber? Ah, eu sou o que fala. Até me apetece ir fumar, né? Estamos contigo, ô cigano. Pode falar.
Mostra a cara deles todos. Não precisa meter uma rolha na boca logo e este filho a falar comigo. Vá, vocês não sabem o que é que fala comigo. Olha, senhora gente, eu tenho de despachar, eu tenho de despachar, que eu tenho os putos cheios de fome na tenda e é da cash, para aquela merda ainda voa. Vá, despachar, foda-se. Não há o que fazer. Vá, andar. Ó, senhora gente, faz favor. Olha, agora vem um todo preto, parece o Batman. Ó, senhora gente, vá, decidir isso. Faz favor. Sou o metal, está a dormir ainda? Tá, tá, é que vem para uma rusga e está a dormir, já é a segunda vez que está contente. Senhora gente, senhora gente. Já tinha despedido. Quer tratar de assunto, quer apontar uma para a cabeça. Já me estão a ver? Estamos a ouvir, sim, senhor. Diga lá. Aleluia, já falei para aí três vezes. Aleluia. Estava com problemas de junta. É verdade, diga lá. Pronto, então é assim. Nós estamos aqui. O que é que vai sair daqui, meu? Agora estou curioso. Pronto, então é assim. Nós viemos aqui devido a um mandato de busca que nos foi dado pelo tribunal, pela senhora juíza Joana Arca. Duvido. Para quê? Olha. Ele até falhava bem, mas devido era quando cá estava. Ah, diga. Ah, não foi você, desculpe. Pois. E de um? Devido a suspeitas de tráfico de armas. Suspeitas de tráfico de armas? Até você agora vai-me dizer uma coisa. Você aparece aqui por uma suspeita de tráfico de armas. Até as provas que você tem, oferecer-te as provas, faz favor. Quer ver as provas? Eu estava tão enterrado se fosse eu a falar. Agora provas concretas. Estava tão enterrado. Qual suspeita? O que é que você viu aqui? Olha, suspeita do quê? Diga-me assim, que você viu, como já referi, a gente veio porque sabemos que vocês estavam aqui, viemos livres. E outra coisa, você acha que eu, quando eu vim cá no momento, me levantei meu braço de fora, você não tinha nada para fazer isto. Está aqui ao meu lado, em cima do rato. Se quisesse, ali à frente, começávamos a abrir fogo, se fosse mesmo o caso. A gente, somos traficantes de armas, vai fazer o seguinte, vai revistar todos o que aqui estão. Tudo em estado da carrinha. Tudo em estado da carrinha. E eu vou meter processo sobre vocês, porque vocês não têm provas e estão aqui a falar como suspeitas. Está a perceber? Uma suspeita não dá a tribunal autorização para entrar numa propriedade privada. Você não sabe a lei, siga para dentro. Que nem me consigo olhar de frente para eles, que até nós. Eu quero aqui um agente a revistar todos um a um aqui de vocês. Um agente vai revistar um a um. Se não encontrarem nada, eu quero os agentes todos porta de minha fora se não tiverem provas. Siga para mim. Não, quero identificação de todos. E quero identificação de todos, como é evidente. E quero participar isso ao vosso. Então vá, eu posso ser o primeiro. Pode-me aqui vir ao pé de mim. Pronto. Revistar esta gente toda, faça os vossos agentes. É cuidar aí com a distância higiênica. Estás aqui. Quero tudo encostado para eles revistarem. Faz favor. Ai, ai, suspeito. Senhora gente, eu nunca vi ninguém entrar numa casa de alguém por uma suspeita, senhora gente. Ter o tribunal nunca mete... Suspeita e devido também uso e porta de armas. Mas onde é que está? Onde é que está o uso e porta de armas? Onde é que está a prova disso? Oh, senhora gente, desculpe lá. Nós estamos com a arma. Vamos ver isso já. Bora. Reviste-nos. Senhora gente, eu nunca vi um tribunal, um Supremo Tribunal, mandar alguém lá por suspeita. Eu tenho uma arma no meio das pernas. É ele, eu caí, ele caí. Senhora gente, por uma suspeita de armas, não se pode fazer isso que você está a fazer. Até uma juíza, porque suspeita, não manda ninguém. Armas, oh, senhora gente, mas qual é o uso e porta de armas? Mas quais uso e porta de armas? Olha que está a prova disso, é tão posto para prova. Como é que você é um agente com uso e porta de armas ilegais? Diga lá. Ai, ai. Foram prendidas armas. Foram prendidas armas e o sujeito que estava com as armas, desculpe lá uma coisa, o sujeito que estava com as armas era do motoclube, por acaso, né? Foi prendido com as armas, cumpriu pena. O que é que isto tem agora a ver para isto que está aqui? Desculpe lá, sua gente. Tanto que esse membro já nem pertence ao motoclube. Ah, esse membro não pertence ao motoclube, nem nunca foi do motoclube. Esse membro entrou aqui à experiência e com uma farda igual ao motoclube, para que o senhor saiba. Que nunca pertenceu à facção do motoclube, tinha uma farda igual à do motoclube. E vou-lhe contar mais, e foi expulsado porquê? Porque ele tinha cadastro e a gente não quer que há pessoas com cadastro. Exatamente. Essa é logo a primeira. E hoje já cá não está. E o senhor, se quiser comprovar, venha comigo ali aos registros, faz favor, que eu mostre-lhe já. Pode vir comigo, se faz favor. É, mas agora entrar aqui pelo meio disto tudo, eles marmos a todos. Olha a merda! Olha a merda que está a dar! Senhora gente, tire-me já as algemas porque por uma suspeita não posso falar de esmalte. Então, reviste-lhe a gente todos, faz favor, para estarem tranquilos também. Cada vez eu não posso revistar todos. Exatamente, exatamente. Mas olha, os seus colegas... Olha, amigo, os seus colegas estão todos com arma. Nós estamos desalismados. Porquê que eles... Alismados, porquê que eles não revistam também? Estão a fazer o quê? Só a ganhar dinheiro? Vamos embora. Vamos embora. Vá, mexer. Estou farto aqui, Tari. Que é isto? Está aqui dentro. Já viu? Tem três máquinas de pipoca. Não sei, não sei. Mas deve ser undercover. Estou a ver tudo. Estou a ver tudo. Ou então é mais um panela que aqui anda. Esteja à vontade, esteja à vontade, sargento. Estou aqui para a frente, estou aqui para a frente. Vai ser mais fácil. Por quê?
Esteja à vontade. Olha, mas vamos abrir processo, né, chefe? Claro que sim, claro que sim. Isto não é assim, pá. Então, por suspeitas estão aqui dentro. Vocês estão a brincar. Chefe, vocês têm alguma coisa para se acostar, Raniel? Ainda para mais entraram dentro dos nossos estabelecimentos sem mandato. Sim, então. A parte é o juiz que vos dá. Eu estou a ser tido porquê? Eu nem sequer. Estás a brincar? Não, mas espera lá, eu agora vou falhar aí. Não, mas olha lá, você vai à procura de um indivíduo. E porquê é que não foi à morada dele e veio aqui? Vocês pediam ir diretamente à casa do indivíduo. Que treta. Certo, e na treta do caralho. Dois supostos membros do motoclube esperavam sobre a polícia. Tenho aqui a minha palavra, como ninguém vai mexer no telefone e vai parecer que ninguém para ir buscar da vida. Como eu já lhe disse, andava aí um rapaz. Não é o que parece? Estamos todos armados que buscar até que o senhor vai levar. Aquele senhor estava ali, estava a mexer no telemóvel. Eu vou ter que retirar telemóveis e ao que estou. Sergente. Quando temos todos, achas que somos muito mais? Então, olha para mim, eu dou-lhe o telemóvel. Venha cá. Sergente, pode retirar o que você quiser. Sergente, pode retirar o que você quiser. Mas eu não tenho culpa de ter o telemóvel na mão. Isto é dos seus olhinhos, que eu não tenho nada. Que momento. Eu para mim estou a ver o telemóvel, mas não estou a usá-lo. E é que está a ser. Pronto, ok, já passou. Vai, Sorajete, já me revistou? Continua a analisar as gemas, faz favor. Pronto, estou a terminar as gemas, já me tirou? Obrigado. Vou pegar no telemóvel e tirar, então sai da mão. Oh, Sorajete, desculpe lá. Oh, Sorajete, revista os meus amigos, faz favor. Vocês estão todos desculpe para eles e ninguém culpa a câmeras, faz favor. Bem, tem que obedecer a ordens e caralho, não tem arranque aqui. Mas se eu fosse o puto do advogado do motoclube... Eu também acho mesmo. Qualquer dia eu começo a dar concurso na cabeça dele. Estou a sentir o racismo. É racismo quem tem que ir adorando. Só por sermos um grupo de pretos e ciganos, já não podemos estar juntos. É, ainda por cima vieram, nem sequer estava arrumado, olha para aquilo. Quer dizer, se os pretos andam à porrada com os ciganos é porque são racistas. Estão juntos é porque são racistas. Pronto, até tá o certo. Cão que nós tínhamos ali na casota fugiu quando vocês entraram aqui. O senhor pode se virar de coxas para ver? Acho que foi um chinês que o comeu. Cidadão, pode se virar de coxas para ver? Eu trago esta ação de chão. Esquece-me o próximo. Ah, ok, já está. Pode-se virar de costas para mim? Eu não quero ninguém falar. Pessoal, eu não quero ninguém falar a não ser eu aqui e os bigodes. Foda-se. Vamos a brincar ou o que, caralho? Se eu tenho alguma coisa, eu posso me arranhar. Zanico, tu também. Podes falar. Como posso arranhar? Caralho. Ninguém falar. Você não me conhece. O maluco é bravo. Você sabe quando é que eu fico calado. Sargento, não digo nada. Visto o resto, faz favor, e se quer o seu superior aqui ao pé de mim. Olha, e esse saco que eu tenho é porque eu gosto de brincar com a mulher ao quarto escuro, e é pá, e até comprei o saco. É, Sargento, estou a gostar, Sargento, estou a gostar tanto. Se tem alguma coisa que possa me arranhar, Sargento, pode estar descansado que a gente não vai fazer nada, não temos armas, não temos nada, Sargento. Eu não posso fazer nada. Oh, Sargento, eu gosto delas pequeninas assim. Olha. Vou já avisar uma coisa. Aqui ninguém vai usar o puto do rádio e ninguém vai usar nada. Estamos entendidos ou não? Já avisei que ninguém fala, foda-se. Foi, Sargento. Entrou, é amigo. Pronto, a gente depois fala, está bem? Já percebi o porquê. Tá bem. O que é que isto aconteceu? Já percebi. Mas olha, o rádio está aqui entre todos, Sargento. Não há mais ninguém, acho eu. Oh, cidadão, eu estou a fazer uma pergunta. Você tem alguma coisa para saber? Está a arranhar o Você vai dizer. O meu chefe disse para não falar. Quinta emenda. Então, se eu fico a zapar-lhes mal, não seja. É quinta emenda. Sei lá, eu não sei. Não vou falar para não me incriminar. Incriminaram dois agentes seus. Sim. Mas... Sargento, então a gente vai ter de ir os dois conversar a sós. O chefe. Porque daqui da gente, aqui desta gente aqui, dá ordens expressas para não matar agentes. Ainda no outro dia falei com um agente sobre isso. E olha, eu sou muito assim. Palavra. Tocha, vais curtir bem desta merda, porque estes gajos. Ai, meu caralho. A menina pode-me já Você viu a cara? Viu a cara?
veículo utilizava o capacete. Olha, eu vou dizer uma coisa, eu vou dizer uma coisa. Capacetes há muitos, querem ir ali à loja de roupa, claro, e a gente veste já logo. Por que eu tenho uma merda na mão? Caralho. As algemas, olha as algemas. Então tenho a quarta classe porque tirei à noite, está a ver? Exatamente, mas olha, o seu trabalho não está a fazer bem não, eu vou já explicar porquê. O seu trabalho é bem feito quando a juíza, em vez de ter uma suspeita, tem uma prova, está a perceber? E vocês podem fazer isto aqui à minha porta. Agora eu vou dizer uma coisa, onde é que está a prova? Eu quero a prova. Porque é assim, um membro ter uma arma, Sorgente, um membro meu ter uma arma, eu posso comprar a arma onde ele quiser, está a perceber, Sorgente? Agora é assim, ele foi apanhado, cumpriu a pena, e aquilo que teve... Não, para quem chegou agora, o seguinte, nós estávamos a sair do motoclube, todos com motas, ninguém armado, e recebemos a notícia de um de nós. A PSP está dentro do motoclube. A gente chega aqui, a PSP tem o caminhão dentro do motoclube. E estes cabrões todos cara tapada. Eu não sei quem são, velho. Não estão identificados em lado nenhum. O único gajo que está aqui a mostrar a tromba é este. Este gajo é dos góis, meu. Este gajo é dos góis. Não sei que tipo. Para querem se passar por nós, porque gostam de dar de moto, então decidem assistir. Olha, e vou dizer outra coisa. E aprendem todos. Eu acho que sim, sabe o outfit de cor, porque ele foi assistir à loja. A gente demos-lhe o número porque não queríamos, está a ver? Com o nosso, até nós dissemos-lhe o cabinho de estar aqui, está ali, está aqui, da era assim, sabe? Ele vestiu-se. Eu tenho. Tenho uma coisa pontiaguda no meio das pernas. Eu não, vocês é que estão aqui. Eu vou explicar. Eu posso ser o que eu quiser, Sr. Agente. Eu posso ser o que eu quiser. O Estado e a Constituição definem que eu posso ser o que eu quiser. Eu também posso ser o que eu quiser, certo? Não, errado. O senhor é um agente da autoridade. Eu posso ser o que eu quiser. Já vi o que é que os vizinhos vão pensar, Sr. Agente. Nós vamos para o tribunal. Se pensa que está a lidar com crianças aqui, eu já cumpri pena muitos anos, Sr. Agente. Eu sei os meus direitos. Posso falar no rádio e dar uma autorização para falar com os meus amigos por rádio? Negativo. Sr. Agente, o que é que eu fiz agora? É que o Sr. Terra não me consegue explicar. Estamos aqui todos ao lado uns dos outros. Quem é que é o dono do destruidor? Sou eu. Quero ir falar em privado com vocês então. Então, o senhor vai me acompanhar? Aí, tem aqui a cena do... Eu não vou... Olha, Sr. Agente, desculpe lá. Não vou abrir portas de mão. Quem? Sr. Agente, o quê? Uma suspeita ou provas concretas? Não, senhor. Não, tem provas concretas e tem mandato que dita para tudo onde for de tocar. Mostre-me. Não é o limitação do mandato. E fomos. Primeiro o gajo fala espanhol. Não estou a ser racista. Você não estou a perceber metade do que ele diz. Não vai arrombar nada não. Nós viemos aqui livre e espontaneamente contar ter com vocês. Eu vou-te explicar uma coisa novamente. Nós não temos culpa. Não. Não há mandado de captura e aliás... Cusa. Para onde? Para onde? Quem tem cabeça a velho? Junta ali nesse ali. Chega aqui. Sargento, eu quero dois agentes comigo ali dentro. Olha lá, como é que eu meto a voz assim mais baixinha? A voz mais baixinha? Sim, é, pastilha, aquela é assim, pastilha. Tens que falar mais baixo. Sim. E para falares mais baixo, às vezes fazes zzz. No zzz. Não. Oh, pessoal. Estou a ouvir, mas havia aqui um problema técnico, ok? Não falem. Não. Também eu não. Jota, podes vir com a gente, só a favor. Olha, eu não tenho armas. Aqui, só a favor. Ele estava a trazer para cá. Só a favor, seus agentes, façam favor de me acompanhar aqui ao meu bar, só a favor. Vamos os três, que eu não, eu quero os dois agentes que são os chefes daqui. Quero o coordenador e o diretor. Só a favor. Se passa. Sargento, eu quero os meus dois braços direito comigo. Como é que é? Já conseguiste? Já meti na boca. Está-se bem. Pronto, eu quero aqui. É, como é que é? Vocês é assim? Vamos todos apresentar a queixa, caralho. Eu vou já comprar um BM, com o dinheiro que a polícia vai dar. Já, vamos todos apresentar a queixa e vamos todos para o tribunal, vamos ganhar esta merda. Oi, que é isto? Que é isto aqui, olha aquele fogo, olha aquele fogo. Ele é o polícia que fechou. Não, mas a gente é que somos os maus da fita. Não, mas eles vão ver um dia. Já vi tudo. Um dia.
Eu já vi tudo menos isto. Isto aqui nunca vi. É. És tu e eu. Não, eu já vi disto. Já fui prisão por causa disto. Você é o homem das leis, meu companheiro. Você vai tratar da queixa. É, sabes, né? Já sabes, né? Estes gajos estão fodidos. Se precisares de mim, já sabes. Não? Sabes onde é que eu estou. Olha aqui o meu assistente. E só falta o outro segundo assistente. Porque a gente vai a tribunal com esta merda. Pensas o quê? Já ganhámos, caralho. Quer dizer, suspeitas, nem mandados de captura. Vem à procura de um e a gente leva por tabela. Anda tanga. Então, olha a má imagem. Olha a má imagem para o motoclube. Estes gajos estão a brincar. O quê? Difamação. Quer dizer, agora se vierem aqui arranjar as motas, vão dizer, ah, aqueles gajos são bandidos, é ali a polícia, não sei o quê. Não, não papo grupos, não papo grupos. Ok. Sim, filho. Hã? Faz muito azar. Pô, acho que até vou tirar é... Tenho um nome para este gajo, boy. Cambada. Aquela cambada que anda aí, estás a ver? Lembras quando tu eras bofia? É, exato. Quando eu estava... quando exercia a função, não era nada assim. Não era nada assim, né? Pois, não, eu quando era advogado também não via problemas destes, estás a ver? Isto é abuso de autoridade, bacana. Ainda por cima, onde é que está o mandato? Ai, já estou a ficar lutando para... Não, é, o mandato da juíza é suspeita. Olha para isto. Ah, uma suspeita. Yeah. Que engraçado. Foda-se. Yeah. Olha para isto. Também não percebo que tipo de polícias é que são estes, quer dizer, nem sequer rondam, nem sequer tiram fotos, não fazem nada. Não perguntam a identificação a ninguém, estás a ver? É só algemar, encostar à parede, senão eu dou-te um tiro. É, estão tão fodidos, vai. E só porque nós quisemos vir todos para aqui, porque senão não estava aqui ninguém. Mas olha lá, a cena que a gente está aqui, porque nós quisemos. Exatamente. Tu tens alguma coisa a esconder? Se tivesse alguma coisa a esconder, não vinhas aqui com um agarrado, né? Chegávamos todos de moto aqui. Quer que eu desvie um bocadinho? Cambada. Passa. Isto é uma cambada. Olha para eles com as chaves, olha, com as chaves à mostra. Cambada. Para uma moto na vossa presença. Portanto, vai ser mais 100 mil pela moto. Aquelas chaves são do quê? Ali? Para lá, é as chaves do meu coração. Não dá, aquilo é visual. Estou a perceber. Olha lá, estás a apontar a arma para onde? Não estou-te a perceber. Vais disparar? Então, mas ninguém está armado, já sabem que ninguém está armado, estás a apontar a arma para onde? Ah, o dedo já gosto mais. Que é isso, boy? Olha-me este doente, boy. Estás a apontar arma para quem? Isso é que é, apontar armas para mim. Tem toda a gente aqui, já revistou toda a gente, sabe que ninguém está armado, está a apontar armas. É pá, eu até dizia que ia chamar a polícia por causa disso, mas... É, né? Vou chamar o FBI, boy. Não dá. Eu acho que afinal os bandidos não somos nós, são eles. Eu acho que sempre foram, né? Olha, a nossa pois, saúde. Pois. A nós, olha, eu ainda, a nossa, para mim ainda consegui ficar com uma cirurgia e um caminho. Ainda dizem que não vêm com a investigação, como é que eu sei que são corruptos? Espera aí, eu vou ser criança. Eu não sei, não. Olha, eu não vi a cara a ninguém. Pois, nem identificação. Olha lá, vocês estão a ver esse chato aí, meu? Não, eu sou bem mau na internet. Não posso pegar no telefone, se não gente. Pois, é que eu também não, mas eu já é para aí a quarta vez que estou a ouvir-me estar uma pipi, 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 pipi. Oh, ninguém tem uma dessas para mim. Olha, eu preciso de água. Eles estão a cagar se nós morremos de cedo ou não. Acho que eles importam. Alguém tem água para mim? Já que não vou beber álcool em frente a eles, ainda me multam, caralho. Qual é o teu número do sapato? Aí é com caralho. Manda aí para o Rico. Estás morrinhas bem? Queres comida também? Não, está-se bem. Brigadão, boy. Boa. Oh, Russa. Diz. Onde é que está a giraça? Qual giraça, Tom? A girafa está ali, olha. Olha a girafa ali. Estou a ver que está aqui um... Ah, a pipa. O cara até... A pipa? Sei lá, eu não sei.
tem que conhecer ela a boé. Tu estás fedido, faz as nossas barrinhas, tu estás fedido. Eu também sei é essa, estás a ver? Eu o quê? Tens de ter a permissão aqui dos teus. Não puxa, pois, deve estar a decidir com o Bafawitas a levar na cara. É assim, chefe. Não sei o que é que a gente está a fazer aqui. Pá, olha, eu estou a fumar a última, já que se calhar dizem que eu vou preso, estou a fumar a minha última. Vamos presos do quê? Pois não sei. Quando cá está a ficar nervoso, já. Juntar, já estamos a perder a reunião com a nossa família. Ah, pois, os chiganos já devem estar perdidos connosco. Pois, já estamos a faltar há muito tempo a reunião. O que, que é Deus. Isto, meu? O que é isto, meu amigo? Eles são pai quê? São pai uns 10, né? Também. Nós somos mais. Nós ao soco ganhamos, meu. Estás a nós brincar? Somos 10. Já viste se eles apanhassem, se eles nos obrigassem estes senhores polícias a estarmos nós aqui mais os outros 10 ciganos? Já viste a já gente virou, dar uma pera em cada um? Já virou uma nada que não era aqui? Pá, era muito engraçado. E uma pera a cada um? Pá, já, era muito engraçado também. Eles a comer uma pera. Pá, eles a comer uma rocha. Pera. Uma pera suculenta. Oh, baby. Ficavam, ficavam com uma melancia nos bolsos. Uma pera bêbada. Ainda estive a Rússia atrás de vodka lá da Rússia. Uma perazinha bêbada. Olha, olha, acabei de inventar agora. Dávamos uma pera. Eles comiam melancia nos bolsos e ficavam com um grande melão. Tu vires ir para o humorista, não sei o que estás aqui a fazer, sinceramente. Ai, horrível! Isso foi para uma cambada. Eu chego de estar agora a chalar ali o meu carro e na estou. Ai, agora te sou, gente Ivan. Gente Ivan, estou disposto. Oh, está ali. Oh, vocês estão a ouvir isto? Alguém está a ouvir isto? O que é? Mas estou a ouvir aí um carro a chegar. Eu também, muito, gente. Caralho, pareceu o meu cu a passar. Eu só gostava que me explicassem isto. O quê? Já me está a passar. O quê? O que é que se faz? Não sei se estou preso, se posso ver embora, percebo. Não, é assim, não podes correr se não corres o risco de levar um balásio. Eles querem que a gente vá preso, que é para nos fazer isto. Olha, fazes como eu. Olhas para as nuvens. Vamos assim a ver as nuvens. Não, eu tenho que gravar estes gajos todos, meu. Olha aí. Estás com a GoPro, primo? Estás com a GoPro ligada? Claro, desde o início. Pensas o quê? Assim gosto. Estás a brincar o quê? No papo grupos. E no papo grupos. Olha, tinha uma coluna. Sabes o que é que eu estou a fazer? Sim, olha. Pumba. Toma. Já estou farto disto. Sabes o que é que eu estou a fazer? Estou a exercer o meu direito da primeira emenda, caralho. Posso gravar o que eu quiser, olha. Eu só faço assim, ó. Ei, só? Primo! Anda, anda! Oi, tu, anda! Já estou a aquecer, já estou a aquecer. Há uma olha, agora eu aqui. Não beber vodka hoje, agora aqui entre está nós. Cheio de sono. Aqui entre nós, a última coisa que eu queria ser era bófia, ué. Oh, já viste o que é que tu tens que aturar? Foda-se. Desculpe, senhora. Olha lá, nada de telemóveis, então, mas tu queres-me criar o direito à liberdade? Olha lá. Está a ver que ele ficou com o telemóvel na mão. Sabes o que é a minha liberdade? Afastai-vos. Olha aí o Covid. Afastai-vos. Rico, ele está com Covid, afasta. Ele está a mandar afastar. Filmem o abuso policial. O quê? Estás-te a sentir ameaçado? Filmem todos, filmem todos. É provas. Estás-te a sentir ameaçado? O que é que eu já disse sobre o telemóvel? Estou a filmar. Olha, toma-te. Não, mas desde quando é que a gente não pode ter telemóveis na mão? Estás a brincar o quê? Pega na câmara. Mas quem és tu? Mas quem és tu? És juiz? Tu és juiz? Se quer que lá já me tire o telemóvel, então a força. É que se quiser, é fácil. Então, dá lá com o taser, então. Ainda vou ganhar mais dinheiro. Dá lá com o taser. Então, mas eu não posso mexer nos meus bolsos, eu não posso mexer no meu telemóvel. Tu és quem? Mas quem és tu para mandar em mim, caralho? Tu és a autoridade, mas eu é que pago os teus trabalhos, caralho. Estás a brincar ou quê? Qual respeito? Eu faltei teu respeito. Tu é que estás-me a faltar ao respeito e à minha liberdade, caralho. Estás a brincar ou quê? Olha, estás a ver essas chaves aí? Mete no cu e gira, caralho.
E agora engole e mama, boy. Calma, primo. Ó, primo, respira, mano. Estás agressivo hoje. Não, tô, já estou farto disto. Estás a brincar o quê? Estão a quebrar os nossos direitos todos como humanos. Estás a brincar. E estes gajos que andam as palhaços. Eu posso dizer o que eu quiser, caralho. Não sou suspeito de nada. Sou detido de alguma coisa. Para de apontar essa merda para mim. Já te disse, ó, boneco. Matraquilhos, estás a favor. Não, vocês são não, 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 não. Tu és um. Vocês são cães do governo. Tu és uma representação do Estado. Tu tens que representar o Estado. Tu não fazes o que tu queres, ó. Lá porque és bófia. Estás a brincar, o quê? Então devia saber que não podes chamar o que quer um representante do Estado. Você já vai ser multado por respeito a um agente da autoridade. Onde é que eu te respeitei? Mete as chaves no cu e gira. Mete nas chaves no cu e gira. E isso vais para tribunal, vais dizer isso ao juiz. Quer ver isso? É. Quer ver isso, quer ver isso. Senti que ofendeu as nossas morais. Estou extremamente ofendido. Quer ver isso, quer ver isso. Quer ver isso. Quero ver isso num juiz. Estou farto disto. Ele disse, mete as chaves no cu e gira. O meu filho tem que ir para a escola, portanto. O senhor não está a evento que o senhor não pode me chutar a mão? Outra vez? Olha, todos com o telemóvel na mão. 10, com o seu telemóvel. Todos com o telemóvel na mão. Dê-me lá o seu telemóvel. Mas quero ver quem é que vai escrever, quem é que vai justificar a minha falta à escola, quero ver. Olha, se o meu filho não for se o meu filho não se apresentou na escola daqui a uma hora... Todos com o telemóvel na mão já, se faz favor. Está a horinha de ir para a escola? Eu estou a filmar, mas não, vamos para a escola, meu. Bora. Espera aí, vou buscar a minha mala, deixei aqui no carro. Pega aí na mochila, vamos para a escola. Se não volta o seu telemóvel, não seja por aí. Bora. Vou ser preso por ter o telemóvel na mão, manca. E meu, a algema de frente e tudo. Eu não tenho mensagens nem a chamar ninguém. Quando é que a polícia pode saber se tu mexes no telemóvel ou não? Eu sei, ainda fui pôr o telemóvel às pessoas. Estás a meter a mão no bolso? Ainda não consegui saber porque é que sou detido. Porque é que me algemaram. Agora vamos todos para a esquadra. Eu sei que já nos roubaram uma moto na presença dos agentes, isso é que eu sei. E olha, que estão de saber onde está o... pedaço. Eu é sempre vou ter cabeças, caralho. Onde é que está o cigano? Se alguém pensa que eu na vida real não sou assim ao pé dos bófias, engana-se, vai. Porque eu sou mesmo assim. Não? O que é que estás a falar? O que é que estás a falar? Eu falo ter um cidadão respeito. Se eu também me respeito, faz favor, mais uma vez. Qual respeito? Toma, se tu defines a minha linguagem portuguesa, esta existe no vocabulário português, pá, queres o quê? Não, mas então a gente depois vê perto do juiz. A gente depois vê perto do juiz. Não, recuso. Eu quero saber porque é que sou detido. Porquê é que fui detido aqui? Recuso? O senhor está dizendo que recuso, é isso? Porquê é que eu fui detido aqui? Já estou lhe a dizer, o senhor vira as costas. Porquê é que eu fui detido aqui? Então, Sr. Agente, vamos fazer uma coisa. Vamos chamar um advogado, a juíza, vamos todos apresentar à esquadra e vamos lá todos. Vamos lá todos, porque você vai perder esta guerra. Você não sabe os direitos das pessoas, mas você vai perder esta guerra. Mas eu quero a tal juíza Joana dentro do tribunal e o nosso advogado. O senhor pode meter as mãos atrás das costas, por favor? Eu estou a filmar tudo, sim. Está aqui no telemóvel guardado. O senhor também vai meter o seu telemóvel, não se preocupe. Está a filmar, Sr. Agente, não se preocupe. Está tudo filmadinho. Também. Eu não estou a mandar mensagens nem... Sube aí, por favor. Já pus as mãos para baixo, o que é que você quer mais? Obrigado. Sube aí, por favor, você está a desrespeitar a autoridade. Eu não estou a perceber onde é que eu exerço as palavras do dicionário e estou a desrespeitar a autoridade. Não consigo perceber. Quem manda aqui sou eu, não são vocês. Eu sou um agente da autoridade. Você não manda em lado nenhum. Você engana-se. Você não manda em lado nenhum. Manda na casa dele. Você não manda em lado nenhum. Na casa dele ele manda, mas aqui não. Oh! Oh, primos, parece que estou a ouvir os primos a chegar. Ui, tu queres ver? Oh! Se fosse vocês, como chega a correr? Senhor, pode vir até ali. Pessoal, não, correr vou ter de ir lá. Siga para mim. Até já.
Já fiquei sem bateria, não se preocupe. Também depois eu... Eu nunca saí do RP. Ah, ninguém saiu do RP, mas pronto. Não. Estamos, anda aqui, a próxima tem estamos, aqui, primo. Estamos aqui. Estamos a ver aqui o desrespeito policial e o abuso da autoridade. São pessoas muito sensíveis, além de psicólogos, são mestres da língua portuguesa. Pessoal, e cá é tudo aqui encostado à carrinha. Ninguém se veste, deixa os homens trabalhar. Estamos à espera dos advogados. E queremos um advogado. Ainda mais? Ainda não trabalharam? Posso falar? Pessoal, tudo aqui encostado aqui em fila, se faz favor. Quando se comprovar as ordens do cidadão, estamos todos encostados, não estamos, mas estamos todos em linha. Sim, mas está tudo em linha, está direito. Estamos todos a ouvir. Eu vou tirando umas fotos. Quem leu o depoimento e a procuração passada pela juíza é complicado porque ele tem alguns problemas de leitura, ok? Ele atrapalhou-se e depois ficou nervoso e disse coisas que não era bem o que estava escrito. Eu vou passar a citar o que estava lá escrito. A rusga foi efetuada por dois motivos, que foi a abordagem lá em baixo, indivíduos vestidos, para o qual estavam vestidos da igual forma que vocês estão, correto? Depois, tirando essa parte, fomos abordados ao tiro, fomos recebidos a tiro naquela mesma zona. O que nós não podemos é confirmar, mas visualmente confirmamos que são parecidos e vestem-se da mesma forma. Sim, mas já está complicado. Deixa-me acabar. O que nós confirmamos também, que também pode haver pessoal a comprar fardas da mesma... Logo pode haver um equívoco, ok? Agora, a razão para a qual nós viemos cá é porque, de facto, houve um membro que teve arma ilegal e foi preso. Até aí, não tem nada a ver com vocês, correto? Agora, a ação de termos recebido ali na rua, perto da Rua 68, ao tiro, ok? Foi-nos querer e pedir à juíza para podermos vir aqui. Apenas para revistar os cidadãos para contribuir, se vocês tais. Se tais legais, por isso foi incrível. Por isso é que nós viemos aqui, agora, isto é um jeito. Não temos nada a temer, mas quando claro, nada e pronto, e a questão é mesmo essa. Logo, a ação da polícia fica por agora terminada, cumprindo assim o que a juíza pediu e o que nós pedimos à juíza e ela fez o escrito. Oh, sargento, posso falar? Pode. Mas eu faço questão que o senhor e mais dois dos seus me acompanhem, só a favor. Só para dar aqui uma volta aqui dentro, só a favor. Eu faço questão, só para ver o perímetro. Então, estamos livres, já podemos ir. Então, mas eu não percebi se estive preso, se motivo, porque a minha então, foi uma abordagem mais agressiva da polícia por haver denúncias. Senhor agente, agora uma coisa. Ganda merda! Eu vou explicar. Polícias levaram um tiro, morreram dois polícias. Morreram dois polícias e foi por um gajo por nosso colete. Jonathan, duas polícias foram abatidos, dois supostos membros que não tenho forma de levar no rabo. Que estavam vestidos de moto, com capacete e capacete, ok? Olha, só uma coisa que não tem nada a ver com este assunto. É como o filho, já podia. Daqui a meia hora tem... Quer dizer, já vais faltar a aula, não é, filho? Já passou a hora, pois. É, pois, eu só queria uma justificação. Deixa-me falar. Eu só quero que vocês dêem uma vista de olhos para verem. Podemos? Filho, olha, pois pede ali uma justificação ao senhor agente, está bem? ONN. Peço desculpa, posso falar aqui no rádio com os meus colegas? Já chegou. ONN. Tenho aqui um palhaço a esperar a sovaco, boy. Senhor. Quero a minha justificação. És tu? Está aqui alguém a cheirar a sovaco, meu. Não sei o que é. Pessoal, eu não quero ninguém a falar. Por favor, encostem-se todos a ver o canto, se faz favor. Quem é daqui da minha? Se encosta tudo a ver o canto. Vamos acompanhar. Senhor, faz favor, acompanhe-me, se faz favor. Quem é que vai acompanhar? É esse senhor que está aqui. Ele continua e vai ser abordado e vai ser levado para a esquadra. Porque alguém aqui cheira a sovaco?
Não, estou-lhe a dizer para o seu. Então bora lá para a esquadra, bora lá, bora lá. Bora lá que eu continuo a brincar contigo lá, bora. Estou-lhe a pedir para o senhor só vir comigo. Bora, bora, então bora, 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 bora. Então bora. Bora, pessoal, eu preciso só de dois agentes, então, ou três, se quiserem vir comigo, podem vir três, só para verem aqui o nosso estabelecimento, faz favor. Cigano, não te esqueças da minha foto. Então, boa tarde. Da tua que é, cigano? Da tua que é? Desculpa. Da autorização para a escola. Podes ir? Está bem. Podem vir comigo, desculpe lá. Isto é para entregar aos meus colegas, não é? Sim, gente, aqui temos uma garagem. Olha, ó bigodes. Não, tu és o bigode com perra. Olha lá, não recebeu uma fatura porquê? Paga a fatura, é da banca, é o que nós estamos a pagar aqui à polícia. Olha, agora fiquei sem saber se é para ir daqui, se é para ir dali, se é para... Ah, mas eu estou sem telemóvel, preciso de uma... Não, é que está aqui tanto barulho que eu não consigo ouvir. Epá, isto não pode ser assim. Ok, diga lá. Ó, seu guarda, pode-me só devolver os telemóveis aos meus primos? Já devolvi tudo sem dragão. Tenho, eu já tenho. Ah, já tens, ok. Diga então. Pronto, o senhor está sendo multado por 5 mil euros, respeitam a gente ao guarda. Qual é que foi a palavra que eu desrespeito ao guarda? Já lhe disse. Não vou pagar, vou ao tribunal. Então, se eu vou ao tribunal, insultar um agente a um guarda, mais 5 mil euros. Não, eu acho. Ok, eu posso nem sequer contestar, mas eu por acaso vou falar, ok? Eu, olha, para já do princípio isto... Ah, ok. Não assino, não assino, recuso-me a assinar. Sim, senhor. Não é admissão de culpa, simplesmente é o senhor de máquina de cimento da mão. O senhor tem 48 horas para fazer o pagamento, mas mesmo se não você considerar ficou fisco, e se o senhor não quiser fazer o pagamento durante 48 horas, convém aí reportar um juiz para ser cancelado ou para isso para juiz para a frente. Está compreendido? O problema aqui. Ok, está como o senhor diz, é isso mesmo. Nem sequer vou adiantar mais. Ok, é tudo? Está aqui a sua cópia? Ou o senhor também não quer cópia? Não, tá bom. Não, está aqui a sua cópia. Não, está à vontade. Ok, boa tarde. Sim, senhor! Vai sentir um pau! Já ouvi tudo! Já ouvi tudo! Quer dizer, ia dizer paus, não era? É igual! Quem é que não tem rádio? Porque eu tenho rádios para toda a gente! É me tiraram tudo! Então, eu tenho rádios. Depois, quando eles saírem daqui da propriedade privada, com uma suspeita, eu devolvo. Não, com uma suspeita. Você meteu os pés pelas mãos. Mas pronto, estou a falar com os meus colegas, ok? Eu posso falar com os meus colegas, certo? Então, tenho rádios para todos. Quando eles forem embora daqui da propriedade privada, eu tenho rádios para todos. Cambada. Jonathan, sabes como é que é? O que é que a casa gasta? As leis são as leis. E as casas abusaram, bué. Tu não viste disso? Foda-se. Se viste isso do princípio, até te passavas. Aí, não vais para a polícia. Olha, faz favor. Não, claro. Olha lá, esta aqui é um bocado mais agressiva, mas é sem ofensa. Eu não sei a criar a conta do Twitter, isso é que eu queria saber, bem. Claro. Porque agora tinha feito umas fotos mesmo fixe. Mas vai, depois eu falo logo, penso nessa merda. Ah, já aprendi já. Mas olha. Ok. Olha, vou mandar resta quando fizeres aí rusgas. Não é manhas. Não é, Jonathan. Não é manhas, é os direitos de cada um. A polícia não pode. Parar sem suspeita. Quero tudo calhar de fora, não quer rimas, não quer poesia. E eu na vida real também sou assim. Eu sou aquele gajo que eles dizem assim. Não, você, não. Cala-se lá, se faz favor. A minha mulher a dizer-me:
cala-te, Lucas, cala-te, Lucas. E eu, e eles terem que me dizer assim, você vá para o outro lado do passeio. E eu dizer, eu não saio daqui, isto é via pública, caralho. De sopa na mão, ganza na mão, e a mandar vir com eles. Tu não, nem te passa como é que eu sou, nem te passa como é que eu sou com a Bófia. Aliás, já me conheces, agora imagina que a Bófia, é que eu não gosto mesmo da Bófia. Não posso vê-los nem pintados, mano. Tem gente que pensar também pelo lado negativo e positivo. Tem gente se virar uns contra os outros, isto é... Olha aí que o bot está de sempre... Aí, o bot está de sempre a dar breaks, boy. Já estamos aqui menos, o que é que aconteceu aos outros? Para a próxima, se quiserem vir aqui comer mesmo até desfardados, eu digo ali à dona Isildra que ela faz ali uma coisinha que é um espetáculo. O bot vai-te atrás. Aí eu já tive tanto stress com a Bófia. Os meus amigos, todos a levar chapada na cara em Alcântara e eles tipo, você para o lado, os meus amigos todos a dar informação correta e eu a dar informação errada e eles, você para o lado em Lisboa, em Almada, boy, eu não papo grupos, não papo grupos, não papo nenhum grupos, estes gajos não mandam em mim, estes gajos é um funcionário público. Funcionário público não manda em mim, cara. Manda em mim a minha mãe e o meu pai. E a gente obedece por respeito. E estes gajos não, mano. Brincava. Estou à vossa espera. Estou à espera que vocês olha, assim, a história começou. Mas já posso ligar? Já posso ligar? A gente nem estava aqui e um de nós disse: a Bófia está no motoclube. E viemos todos para o motoclube sem armas, sem nada. Revistaram-nos e prenderam-nos durante bem da tempo, meu. Aqui todos amarrados ao carro. E eu desde então estou a desafoder a cabeça. Mas eles querem ser amigos dos bofes e fazer o procedimento correto, né? Mas eu não sou assim, tu já sabes como é que eu sou, eu não sou assim. Gangues e o caralho, eu não sou assim. Então é, por isso que eu disse que ele, em vez de dizer que vai para a escola, vai para o outro lado qualquer. É, estou a ver o que é que ele anda a fazer. Já te ele tinha um teste. Não vou despir aqui. Tu não chegaste. Na volta não chegaste na hora. Eu disse, ó, você que tem as chaves aí no bolso. As chaves, aquelas chavinhas que eles têm ali. Eu disse assim, mete as chaves no cu e gira. Ele, você vai para o tribunal. E ele, vais dizer ao juiz que eu mandei-te meter as chaves no cu e gira. Tens coragem. Seja criptomoedas. Caraca, que comédia. Poxa, o que é que está a passar lá com os que outros? Comédia. Não escrevas palavrão. Vou autorizar, peraí, vou autorizar. Permitir. Foda-se. Ele não permite, foda-se. Não é merda. Olha, se quiseres, tem aqui uma fatia de pizza que ia comer ao almoço, queres? Ei, tem que tirar o bote. Tem que tirar o bote. Pois é, eu também não sei, foda-se, é palavrão, já. Já, está aqui, está aqui, já. Deve ser por causa do Brasil, sei lá. Dá-lhe um donut. E eu tenho que tirar essa merda, como é que se tira? Não sei, peraí, deixa ver. Olha o donut, faz assim, olha. Bots. Mostrar ações de moderação, mostrar mensagens filtradas. Não, se eu tirar ações de moderação já não se vê, certo? Tenta lá, manda lá uma caralhada aí agora. Foda-se, ninguém nos leva a sério. Manda lá aí uma caralhada. Dá-me-lhe um bolinho. Acho que já dá. Levávamos a sério, se vocês chegassem aqui, chegasse aqui ao pé de mim, com as devidas evidências, devidas provas. Vou-me pagar a multa. É assim, chefe, multaram-me 5€ porque eu disse para pôr a chave e rodar. Pronto, mas já está esclarecido, para as chaves mais confiáveis. Está aqui o senhor e deu a volta aqui à nossa casa, pode confirmar. Estava lá uma coisa. Negativo, não tinha lá nada. Não, o caralho vem, mas eu tenho que permitir. Que é que olha. Deixou a revista da Playboy lá dentro do cacife. E eu que, olha, eu quero saber se está aqui. Era aquela de homens, era aquela de homens. A Playboy de homens? É minha, é minha, é minha. Está aqui o polícia Timóteo. Uai. Uai, é minha. E nem digam nada de eu ser gay. Senão é vou partir a boca urgente. Aqui a alguém. Está bem, está bem. Se eu estiver aí, se acuse, que é bem rápido. Vamos embora, não? Sou sargento, sempre que quiserem estar a ver, estejam à vontade. É, primo, eu disse que a nossa tia... Nunca viram um gay agressivo. Um gay agressivo é bacana, é grande a roleplay. Não querem uma cervejinha, nada, sou sargentos. Não, esse serviço não podem ver, exatamente. Mas um dia que queiram, estejam à vontade. Algum dos agentes quer um melão?
Vai, dá-lhe. Melão. Pessoal, eu não quero ninguém a falar para os senhores. Se faz favor. Estavam a perguntar se eles queriam água, tem aqui melão, caralho. Qual é o polícia que tem o meu telemóvel? Agora vou ter que comprar outro. Estou precisando para o trabalho, aprendi os bandidos todos. Foda-se, tem que comprar mais um celular. Aí a minha moto é roubada, peraí. Aí a minha moto é roubada, sai. Não deixe trilho. Simula, disfarça. A subia só. Sabia que a minha moto é roubada. E aí, Jonathan, estás no teu PC? Entra aí, boy. Entra aí, Jô. A partir de hoje, acabou-se os negócios aqui dentro. Acabou-se tudo. Eu não quero ninguém ver aqui ninguém à porta. Agora, só aqui entre nós. O nosso boss, o cigano, é um ganda cuninhas. Só que entre eu, mas tu ninguém. E a outra pessoa que está a ver. Porque um sou eu, o outro és tu e a outra pessoa que está a ver. O nosso boss é ganda cuninhas. Se eu fosse boss, tínhamos sido todos mortos dentro do motoclube. Vieram com uma suspeita e o juiz aceitou uma suspeita. Suspeita não se aceita em tribunal, ok? Ah, eu suspeito por causa de uma denúncia de X, eu vou prender Y. Isso não existe, não existe. Chegam e algemaram toda a gente, também não existe. Revistaram toda a gente, retiraram telemóveis. O telemóvel é meu, é um direito meu. Eles não têm que tirar o meu telemóvel. E se eu quiser ligar para o meu advogado, para a minha mãe, para tudo que eu quiser, eu posso ligar, cara. Os caras não têm direito nenhum. Mas a polícia não pode, fora da RP, a polícia não pode mexer nos baús. Nós, quando for isto, não. Vamos ter de fazer uma RP mais fixe com eles. Agora que sabemos que não podem abrir os nossos baús, estamos à vontade. O que tiver dados, podem, eles podem abrir, se tu deres autorização. Não podem adquirir, é power gaming e estive a falar ali dentro fora da RP. Estou a falar com vocês fora da RP. Não podem. Só para nós, não sim, podem. Sim, mas isso é estúpido porque quase em todos não os podem. Servers... Estão a infringir regras da realidade, não podem. Mas pronto, eu não vou falar em realidade, vou só falar tipo... Org. Eles metem-se na tua org, tipo, dão um set job e entram lá dentro. Por isso mas é que eu não sei se eles podem fazer isso ou não. Não podem entrar na nossa org porque se tiver 15, já não entram. Mas tirei grandes fotos, digo já. Agradeço. O barco disse logo que não podem fazer isso, portanto, a partir de agora, quando eles vierem fazer um RP destes com a gente, fazemos um RP com eles. É assim, maltinha, sou eu que tenho os 10 rádios, quem quiser rádio, chega aqui. Eu preciso, tinha 25, comprei 25 rádios. Olha, era para comprar arma, já alguém vende arma. Já foi aí? Já. Oh, estou a brincar, meu. Temos uma gaja com uma moto cor-de-rosa e mandam-nos disparar, bem. Estou a brincar, mano. Moto cor-de-rosa. Devia estar aqui da Rússia. Não, eu estou aqui, mas vou sair. Não sei se o cigano gostou muito da minha atuação, mas... eu sou fodido para caralho. Eu... É assim, bro. Eu vou. Do a quem? A mim, que eu estou a atuar, Nico. Aí, Anian. Sai daqui, caralho. É o preto, é o Sonic. Boss. Olha aqui, Paulo. Quer que ajude aqui? O meu boss não está cá. Está a pensar. É. Eu acho que dizia chica. Agora será que vamos lá ou não vamos lá? Está certo. Está bem. Na minha opinião, não, nós íamos não. Fazer armas, íamos à fábrica. É só isso porque é a capa. Agora já não devíamos ir. Mais alguém vai sair? Agora devíamos tipo disfarçar uma beca. Porque estes gajos vão ficar atentos, meu. Ok, então vá, siga. Eu fodi-lhes bem a cabeça. Gente, eu vou descansar um bocadinho. Não sei se volto ou se não volto. Mas olha, se não voltar, até amanhã. Descansa bem. Boss. Para amanhã aturás o chinês. Beijinhos a todos. Beijinhos aonde? Hã? Chinês. É mulher de chinês. Jonathan, lembras-te dos dois?
que jogavam no Enigma. Não era no Enigma, cara. Era no Enigma. O casal. Estão aqui, são do motoclube. Sou eu, a Russa. Ah, a Russa, tchau, Russa. Um abração. Sou tchau, eu. Beijinho. Abraços. Até amanhã. Abraços. Ela é tudo deixa junto. Pronto. Levas logo tu no bracinho, beijinho. Chef. Foda-se. Tem de ser. Chefe. Outra coisa, abraços. Tem de ser. Vá, que eu vou beber vodka. Não, tu és capaz de não ter... És capaz de não ter visto, porque já estava a falar no game. És capaz de não ter visto, mas eu apanhei-os a grafitar merdas e caralho. Pessoal, arranca todos. Todos vocês estão aqui. Espera aí, pessoal, está aqui por cima de parada. Espera aí lá. Ian e o Rico. Aventar a casa de banho. Eu estou com o NN, espera aí. Alguém quer rádios? Porque eu tenho 10 rádios na mão. Eu tenho. Roubaste as máfias. Não, eles deram-me 10 rádios. Vai dar? Os rádios eram meus. Oh, capa, compreendido aí, coisa, master. Oh, coisa, eu não trouxe essa moto porque era roubada, estás a ver? Yeah, eles são bem engraçados. O chinês, então, aquele aqui é o China, mas no outro era o ucraniano. Ele é bem engraçado. E ela acompanha, vê lá um casal que joga muito bacana. Digo que já curti bem deles no outro servidor, na outra cidade. E aqui também é bem engraçado. E para falar nisto, eu cheguei há 10 minutos, está bem? Eu e o Kuza. E já chegámos tipo a falar mais alto com o gajo do Matarrubo. Mas vai. Tumba! Ai! Caralho! Senti os ovos a bater na goela, boy. Aí, tu fica sem gota, meu. Sorry, Sandak. Tenho que ter gota aqui nesta. Se vires uma moto, rouba. Vamos ter gota nesta bomba. Passo bem. Como é que é isto, agora? Estão-me ouvindo na rádio? Afirmativo. Fedeu mais dois rádios também. Olha o que é que o gajo quer, caralho. Já estou a chegar. Pessoal, vamos manter a mesma cena de há bocado. Quem tiver as compactos, dinheiro para compacto, faz primeiro. Depois os da Tecnine. Ah, pessoal, e não se esqueça de mais uma coisa. E não percebi nada dessa merda do grafitar, mas vai. Eu disse que tinham suspeitas. Pois. Boy, rapaz, eu sou advogado, o NN sabe, e eu desmontava o gajo em 5 minutos. Eu que não sou, desmontei o Bogota, mas alguma vez com suspeitas podes entrar na minha casa. Não, mas é que nós coisa, nós só ficávamos lá 5 minutos. Ó Rico. Era logo corrido. Ó Rico. Diz, fala. Claro. A gente também tem aqui um moinho, não te vou dizer nomes, mas temos aqui um. Portanto, o homem tratava do assunto. Eu disse-lhe, sim, eu não tenho paciência para estas merdas, sabes? Nem na vida real, quanto mais na vida tipo real. Normal. Mas houve mais uma pessoa que vazou aqui da cidade sem dar o guito. Vai faltar arma. Sim. Não passou sem dar o guito. Foi o Jota, não sei o nome dele. Olá, que é só não sei que está a bater. Senhor Jota, deixa eu estar. Não é bom. Isso, Shandok. Epá, não sei quem está aqui a meter a música. O Jota está aqui com a gente. Ouviste eu a dizer que sou advogado, né? E o toque está aqui um bófia. Não comece a cantar. Não tem tiro, não tem tiro, não tem soltos, não faço nada. Nem aponta armas. Outra coisa. Quem não sabe craftar, pede ajuda. Como é que era? A-firm. É clicar na arma, na imagem e quê? Olha, mas não devíamos dar uma voltinha primeiro para certificar que eles não vêm aí? Vejam, tem armas para duplicar, vejam se tem armas para duplicar. Pessoal, quem tiver dinheiro para craftar, venha aqui. Quem não souber como é que se faz, fala comigo. Kuza, vou meter a moto ali que é roubada, já? O Rico e o Kuza são novos aí, eles não devem saber como é que é. É, eu tenho aqui 250, acho que foi o que me deram.
para os filhos da puta aparecer aqui. Uma coisa é certa, não curto nada destas botas, ó Jonathan. Estas é as tuas botas, boy. As tuas calças, as tuas botas, né? Estás a ver, né? Não curto nada. Sabes que eu é Tenny Nike com cena em chinês. Já sabes como é que a gente rola. Que estava a dizer para deixar de ouvir, bro. Então, faz a capa. Então, eles disseram qualquer coisa, escolhe a arma. Nós não devíamos era estar aqui com coletes. É a capa, mas é a mini a capa. Ok. O que é que a gente está a fazer aqui? São as tuas, né? Eu sei. Mal fiz esta merda, pensei logo assim. Caralho, metade da farda do Jonathan. Só falta o casaco, o quispo laranja. E aí, cabrão, rouba o PC ao Misha, caralho. Entra lá aí, meu. Mas é que não fiz uma comba, teu. Salário 3k, viste, né? Estou bem rico desde que entrei. Estou-te a dizer, estou bem rico. Eu estava com guita, mas agora estou com mais guita. Onde é que está? MBA 98. Ele já foi dormir, rouba-lhe o PC, caralho. Foda-se, esse gajo vai dormir bem cedo. Tem 18 anos, vai. Rouba-lhe o PC, meu. Por que vocês não metem o PC na sala? Os dois. Depois quando um vai dormir, o outro muda. Olha, o gajo a bazar. Sorry. É, pussy. Estás a bazar. Estás a bazar, boy. O que se passou? Vamos apontar. Não, estavam dois. Eu estava com uma... Não se passou nada. Há bocado disseram que podes apontar que não chama moina. O que chama moina é estar a fingir que vais dar soco ou disparares ou mandar soco. Cusa, vês o blip aqui? Sim, mano, mas eu se te apontar a arma não faz eu. Nada. Não há blip, tens de clicar no web. Há bocado que o admin disse. Não há blip, tens de clicar no web. Foi o que tu Não. Qual é, velho? Não vejo nada. A questão é essa. Não é blip. É tipo. É, deve estar-me tipo, a acontecer alguma coisa. Não vejo nada. Estou a ver esta mesa, vejo que a mesa é fixe, mas está quieto, ué. Eu acho que só o chefe é que dava para craftar. Ganda merda. Mas o Xandoka também consegue. Mas também é aquela cena, eu passo a guita... Anien, vou passar a guita. Peraí, quem está aqui perto de mim que consegue? Eu consigo uma Tech 9 só. Quem? Mas vocês deviam conseguir, mano. Vocês têm que dar RR e voltar, que isto demora a atualizar os menus. Pois, era o que estava-me a acontecer a minha também. Arrebenta bilhas. Cadê o Anian? Toma. Depois quando forem lá acima da... É, mas agora azedou para o teu lado, tu vais ter que fazer duas. Vai. Arrebenta bilhas. Manda aí, mano. Vou guardar o spot, já? Yeah? Exato. Fiz os com as mãos. Olha, quem é que não tem compacto na mão? Quem é que não tem compacto na mão? Olha. Quem é que não tem compacto? Eu tenho tech. Estão na cópia de mim. Caralho. Para fazer uma compacta e dar. E adoro este servidor. Porque a cena tipo tem os bots e os NPCs sempre em movimento, estás a ver? Tipo, cria outra cena. Adoro, meu, adoro. Fio. Mordinho que vê a bofia. E a bofia quando me agarrar estou fodido. Fica aqui fodido, hein? Olha aqui. Olha o andado fodido. Caralho, que ninguém entra, boy. Faça-me um favor, quem tem armas descarregadas, que acaba de craftar, venha ter comigo. Vou meter a compact na moto e pode me dar. Por causa disso, vou tirar uma foto aqui, manca. Eu preciso fazer mais uma compact e preciso de alguém que não tenha nenhuma. Eu dou-te dinheiro. Não. Não tenho, eu já não tenho, o Sonic tirou-me, pode me dar. Eu estou aí para aí agora. Ok, Anian, quando tiveres uma feita eu vou ir buscar a minha e tu faz outra. É isso, foda-se, já podíamos ter todo na cara. Anian, eu estou aí para aí. Caralho, ninguém entende, meu. Ele fala português e ninguém entende. Chega só, boy. Ninguém entende nada, boy. Grati. Tranquilo. Só no smoke. Só vi sirenes, acho eu. Eu podia ficar só vi sirenes, só vi sirenes. É bombeiros, é bombeiros. Bombeiros.
E é com um caralho, maricas do caralho, era, vai lá a minha moto. Pega na puta da moto e vá para a entrada rápido. Quem não tem já craftou, pega numa das motos e vá-se embora. Eu quero a moto que já está cheia de armas a arrancar já. Não, eu estou à espera do Enyen, porque o Enyen ainda tem. Eu sou Nick, tenho as armas todas na moto. Mas tu tens a arma toda na moto e quero que tu arrancares com a gente só para cima. Guys, eu não quero ser chato, mas alguém tinha um carro. Eu não quero ser chato, mas alguém tinha um carro. Alguém com dinheiro. Alguém com dinheiro que não tenha feito nenhuma arma. E há falta de organização. Estás a ver bem, né? Como é que a Galaxy rola. Oh. Já tens arma, Cusa? Já tens arma? Não. Não, mas tens o Git, né? Não, já dei o Git e eles já fizeram uma arma, mas não me deram. Então vai lá buscar, caralho. Vai lá buscar a tua, que é para eles poderem fabricar outra. Vai, tranquilo, eu fico aqui a segurar a porta, vai. Fico aqui a segurar a porta, mas... Tipo karaté. Quem é que tem armas? Quem é que tem armas com zero balas? Tipo karaté, olha a postura. Olha a postura do gajo, velho. Ombros para trás. Perna aberta. Maromba, boy. Gajo do ginásio. Já tinha dito. Vou tirar a arma, Rico. Foda-se, anda a câmera, um boy. Não, está sem balas, é só para as contar. Não, mas eu não. Eu, olha aqui as minhas mãos. Estás a ver estas duas mãos aqui? Ah, está bem. Boy, foda-se. É só para as contar. Este gajo não sabe. O gajo não faz ideia. Fizeste quantas, porra? Não tem mais nenhuma, pois não? Hã? Power. Eu uso óculos, caralho. O gajo que usa óculos é um gajo inteligente. Oi. O gajo que não usa óculos, usa lentes, é um gajo burro. Eu também não. Ou para mim. Olha bem isto. Mas fizeste três quê? Queimaste a arma? Não, fiz nada, meti na moto, vim fazer outra. Meti na moto, vim fazer outra, caralho. Com caralho, que a puta de desorganização é esta, gangue, boy. Esta moto vermelha está muito... Agora imagina, eu estou a passar por isto tudo hoje. Imagina o Tocha, que é bem complicado amanhã. Oh, sei é que estão a demorar, uma olhada vai... Maluco, é para morrer, estes gajos vão levar todos... Ai, caralho. Oh, também fodeu porque fala que não tem acesso. Acabei a garrafa de Montserrat. Oh, filha da puta, estás-me a bater, boy. Agora é que estou a ouvir sirenes. Agora estou a ouvir sirenes. Não sei se é um... É bombeiros. É bombeiros. Os gajos têm medo da sombra. Olha a bófia, cheio de medo. Olha a bófia. Não. Agora ouvi sirenes aqui. Temos que passar. Foda-se, fazia logo. Quando vocês ouvirem eu dizer Uga, é porque é a bófia. Enquanto não for Uga, estejam à vontade. Sabes o que é Uga? Era no Casal Ventoso. Se não sabes, mete aí no Google. Casal Ventoso. Para quem não sabe, essas pessoas estão aí a ver a live, que é este. Dá o follow, porra. Pressiona aí. Falta mais ninguém? Bora, Rico. Estão lá dentro, hein? Espera aí que o meu parça é este aqui, estás a ver? Quem está cá dentro é quem tem as armas todas. Estava a fazer, fiz mais uma AK e fiz mais uma tech, bora. Só para confirmar aqui, mais uma vez, há um carro aqui que pode levar tudo. Sim, mas vai na moto. Eu já disse isso 40 mil vezes. O carro passa despercebido. A moto também está, bro. Mas isto é um Skyline, portanto. Não é uma moto. Uma moto que só pode subir montes, o Skyline só de terra, em estrada, desculpa. A moto é motoclube, mas não... pronto, ok. Vou comprar uma moto bacana para andar bem. Caralho, é assim... Roubada, né? Oh, Cusa, agora que estamos aqui só nós, né? Eu não me lembro, foi muito na máscara. Quase, só nós. Eita, caralho! O Enen foi na outra direção, boy. Cai rinha com os primos. Não, ainda não.
nós vamos levar dinheiro agora também. Negativo na info, pode repetir? Pode repetir? Diga, diga. Diga, diga. Vamos que dinheiro? Opa, suja. Ó capa. Esta moto nunca deu tanto. Eu estou a ser bada chato, meu. Eu disse hoje. Viste mesmo que esta moto é roubada. Já estou no motoclube. Vim atrás. Jonathan, o Coronic precisa de malta para a groove. Ok? Coronic, candeias, etc. Malta fixe também. Precisa de malta para a groove. Depois dessa experiência, não sei. Isso acho que é. Caralho, a moto morreu? É, 120. Tem que me baixar, que é para dar mais? Foi, não sei. Será que está muito pesada? Abre a moto, mano, e vai tirando as coisas. Vê se não duplicas nada. Então uma a uma, tirando tipo duas compactos ou tex, não foi, mano. Vida de motoclube é mesmo isto. Não, porque o servidor tem bué de merdas. Não sei. O que é que consideras pesado? Tipo, pesado é o quê? Como é que é a chapa? Chapa. Como é que eu desligo a moto? Não desligas, é roubada, caralho, caga nisso. 6 compactos, uma micro SMG e 3 machines. Chapa. Estamos fodidos, caralho. Então, já viste que a desorganização que esta merda é? Só para a gente confirmar quantas. Foda-se, já viste a comparação da nossa empresa? Caralho, nós éramos organizados, boy. É verdade. É, né? Estás a sentir? Eu estou a sentir, boy. Que está um ambiente hostil. Tá, caralho, toda a gente quer mandar e o que é? Estás a ver? Oh, é minha, não tenho nada aqui. Já tem armas, vocês? E eu? Estás a falar para quem, boy? Estou a perguntar a ti, tens arma? Não, estás a falar para quem, caralho? Vá, tens arma ou não, caralho? Tenho uma. Tens o quê? Agora já não tenho, que tu me roubaste, ó filho da coisa, puta. Tens arma? Não. Olha, estou sendo procurado pela polícia. O que é que eu fiz? Não, isso é. Isso é bug. Não é bug. Eu fodi bem a cabeça aos gajos e os gajos estão todos a tentar vingar de mim, boy. Eu se calhar vou fugir lá para o Nordeste, estás a ver? Não achas que é melhor fugir lá para o Nordeste? Ficar uma beca à pesca, comer uns hambúrgueres e quê? O Rico não tem uma compacta desta. O Rico eu já lhe tirei a dele e. Não. Já fui roubado. Vamos fazer. Olha, vamos forçar a droga que temos aí, caralho. Então, temos que decidir. Vamos lavar dinheiro, vamos forçar a. Decide, caralho. Quem é que está aí para lavar a guita? Vamos forçar e depois lavamos tudo. Vamos sentar aqui, todo fodido. Porque estás a ver, né? Chegares. Estão com a fome. E só por causa disso. Olha o pé a bater. Diga uma cena, quantos é que vocês estão aqui? Quantos? É tipo um jogo da sorte? 25? Só, já caga, tipo, também não era 22 diamantes. Oh. Deixa aí dizer uma cena, quantos é que estão cá e quantos preciso, é que estão. Preciso com S. Caralho. Preciso com essa, é muito bom. Vão cá ficar? O vosso colar também está a prata em vez de dourado? Estás-me a ameaçar? Não sei o que aconteceu. Ah, vais ou não, Rico? Só para eu saber. Para ir aonde? Para vos dar cenas, vão cá ficar ou não? Claro que vou, caralho.
Mas eu costumo ir a algum lado? Agora o meu já está dourado, fui lá ao blip e... Venha cá abaixo, venha cá abaixo, tem 20 segundos. Pronto, há alguém aqui que não sabe. Eu pressiono bem ao Sonic. Corre, no instante, dá cá. Eu curto bem pressionar o Sonic. É uma cena minha. Vão ao blip vocês para trocarem o plástico. O que é que foi? O que é que foi? Quero dizer, esperem só por eles que é para vos dar cena. Não, mas espera aí, vais-me dar arma? Não, acho que é coca. Ah, ok. Coca eu aceito, se fosse uma arma já não aceitava, cara. Não, estou a falar a sério. Estás a ver estas mãos aqui? Estas aqui? Estou. Boy, qualquer dia não vês e tá, quando acordas, tipo, estás no hospital. É verdade. Oh, só para avisar que eu tenho de ir ao dentista. Sabes porquê? Tenho de deitar para depois. Porque ele quando morde. É assim. Portanto. Não tem nada disso aí ligado. Olha, e agora vou onde, Sonic? Agora vou onde, boy? 598 no mapa. Ela, ops. 598 no mapa? Uhum, é mesmo lá do motoclube. Foda-se, pera. Caralho. Aí. 598, foda-se, vai dar uma volta do cara. Ao lado do motoclube, qual motoclube? 598. Não, nem sequer vou. Estás a ver? Alguém está a ver? Eu não estou a ver. 598. 586. Ao lado do motoclube. O motoclube aqui embaixo. O outro motoclube. Este motoclube aqui. 598. Aqui. Caralho. Ninguém estava a ver. Fui o primeiro a ver. Fala só. Fala só. Fui ou não fui? Fui, caralho. Cheia, Maré. Maré. Como é que é? Fala só. Essa moto é híbrida, né? É meio elétrica. Jota. E depois ligaste, estava a bombar, né? Yeah. Foda-se, quero uma Jota. Destas, velho. Quanto é que custa uma cena destas? Cá acima, só, por favor. Olha, ignorou-me. Primeira Bom, oportunidade. Primeira oportunidade, vou matar o gajo. A coca que nós temos. Depois, entretanto, conseguimos lavar, lavamos. Se não conseguirmos, fazemos outra merda qualquer. Vamos ao Mad Weather roubar aquilo. Caralho. Aqui no motoclube é bem pressão, boy. Os gajos estão sempre na pressão. De qualquer das formas, eu estou em cima da moto. Manini. Será que dá para fumar em cima da moto? Não. Eu sei. Por norma. Eu não costumo ter 3 viewers. Quando eu tenho 3 viewers, a cena era seguir, né? Tipo, um gajo continua a puxar, tipo, vai querendo o canal e caralho. Mas eu estou-me a cagar para essa merda, vou fumar. Fica sabendo. Estavam a pensar que eu ia fumar. Não fui, caralho. Não fui.
tropa, vamos buscar um sócio para fazer um business. Siga. Vem aqui. Já me mandei mensagem. É para ir sem armas? Não, temos de ir com arma, peraí. Lá para cima outra vez, ah caralho. Não quer cruzar os braços, foda-se. O gajo vê tanta merda. Sentar na mão, Vou tirar. Não levem armas muito pesadas, não deve estar quase ninguém lá. Caralho. Que comédia. Nesta brincadeira estou a gravar há 2 horas e 25. Oh, o pessoal pode tirar, desde depois no fim seja tudo depositado, está-se bem. Só para a gente não vamos nenhuma surpresa se forem ao processo. Se estiver a desarmado, perde a droga toda. Acho que vou levar a micro. Também somos bons. Tira o que quiser. Ai, o caralho. Coloque, tira uma delas e entra. Agora, falando em termos de organização. Os gajos estão a precisar de um bocado de organização, boy. Planeamento. Pimba. Caralho. Se eu podia ser outra coisa, podia, mas não era a mesma coisa. Tem aqui a caixa do correio, olha. Tem aqui um telefone, dá para ligar, este então, telefone dá para ligar, ué. Dois compactos, quatro machines, uma micro e uma... Afinal não dá. Ao todo temos uma machine, cinco compactos e uma não sei o quê. Putz, estou com as luzes já mais de 4 horas, acredito. Já estou a tripar com esta merda. Olha, eu não queria partilhar esta história, mas eu tenho um tio que veio de Cabo Verde de propósito por causa de soluços. Em 8 dias de soluços, ué. A sério? Estou a falar a sério, não estou a brincar. Puta, eu já assim há 4 horas. Então, espera 8 dias esquece aí. Esquece o carro. Dani, só vou esquecer de mandar-te uma bala porque te evito ao gajo para meter a moto agora. Eu não estou a brincar, meu tio, que se chama Lucas, por isso é que eu me chamo Lucas. 8 dias com soluços, boy. Quem é que tem 8 dias com soluços, man? Ninguém, meu. Ninguém. Até agora a moto dele anda mais escondida para dividir. Olha, eu vou só precisar de dinheiro. Como é que é, sócio? Estamos juntos, né? Tem mesmo de ir comprar uma merda nova. Espera aí, eu estou carregado de erva. De erva da cocaína, olha, caralho. Acabou de sair do processamento. Olha aqui, consegues me buscar a ir ao... Guys, dentro da propriedade, se faz favor, senão vai dar raia. Arranca a porta. Estás-me a ouvir, bro? Tô. Então faz-me um favor, mano. Manda aí um report. Manda report a dizer que... Bug, a carrinha está presa, precisa de ajuda. Oh, tá aqui um gajo dos verdinhos. É o Prolito. Faz aí, se achou que era para se mandar report. Já tá. Tem uma beca, pessoal, só chegou. Eu nem vou falar mais no rádio. Boy, eu estou aqui cheio da folhas da cocaína. Se nós não estivermos dentro da propriedade, vamos ser revistados por algum motivo, está a ver? Não é bacana. Estou à espera de um admin. Tu estás da capa, estás da arma na mão. Nós estamos com folhas de droga aqui. Qualquer merda, a gente vai ter que lutar com eles, mano. Eu estou com folhas e estou com a capa. Mas dentro da propriedade não temos que lutar com eles. Eles nunca mais voltam a entrar ali, mano. Estás a brincar? Faz bar report. Já dei. Ah, ok. Já abri uma reza. Ok.
caralho. Chefe. Olha lá, o Sonic. Diz. Não há motas assim, grandes chef, demais. Chefe, aqui merda. Entre nós. Aqui só então, entre podes nós. Podes experimentar a minha podes, e podes experimentar a não, Exer. Não. Não, é mas mota mais assim de pista. Tens a BMW, só que eu não segundo sei chef. Que tens a diz. Tu és o segundo chefe. Não, somos todos chefes. Quais todos chefes? Eu, o Power e o NN. Não, mas espera aí. Espera aí. Está a haver aqui uma discrepância, boy. Então? Não, tem que haver um chefe, um CEO, um CFO e o caralho. Cada um trata de um departamento, caralho. Tem que haver organização na comunidade, boy. Não. Que é muito boa. Somos os três. Como assim? Eu estou a dizer que somos os três? Não, mas já viste a desorganização que é esta merda? Não, não é a desorganização que é esta merda. O pessoal... Boy, uns... boy, estás a falar com o senhor organization, boy? Eu já percebi. Acho que tu faço o quê? Então, é assim, a gente tem que se organizar, caralho. Uns têm que mandar, os outros têm que obedecer, caralho. Estás a entender, né? Já sabes. Estou. Porque eu vou chamar o meu primo. O meu primo vai chegar aqui, boy. Vocês não estão a entender, meu. Olha lá que eu vou crash. Vocês não estão a perceber, man. Eu só quero vir um lado, mano. Ocusa. Agora que só estamos aqui a gente, né? Estás a ver quando o Tocha chegar aqui e vir esta desorganização? Tudo. Estás a imaginar, né? Estou a ver, estou. É, né? Eu também estou a ver, boy. Caralho. Vamos já começar a definir posições, caralho. Porque... Senhor Sonic. Eu estou a ouvir, bro. Eu estou aqui a ver se estava algum lado. Então está o arco. Senhor Sonic, você sabe que eu sou muito nervoso. Sei, sei. Eu saí da prisão agora. Eu não estou para estas merdas, caralho. Para mim, business é business e etc. A gente faz as coisas, etc. Mas se o líder não comporta como líder, os outros cães querem tomar a posse. Estás a entender, né? Sabes que há leões. Há leões na mata, boy. Eu estou-te a ver aqui, estou-te a ver de perto aqui. Estou-te a entender, Estás-me a entender, né? Olha, arco. Eita. Ah, está orgânico. Faz-me favor, pega em mim. E vamos aos mecânicos. Gárico. Lá dentro. Fazes isso? Quem é o 11? Que é preciso ir buscar? 300. Olá, é senhor Sonic, Arco. Mano. É o 11, é o 11. Aqui para o nosso primo. Vamos já dentro aos mecânicos. Olá. Até já, vem já. É 2 segundos, malta. Cusa. Pronto. Esse Cusa ali que está sábado, hein? É, estou a ver, estou. Para mim que está sabinho, boy. Já vi tudo mesmo. Então. Não, mim que tem essa vida ali, boy. Olha, desorganização total dizer, e queijo. A mim que tem nada a ver com isto. É, mim também é soldado, mas é soldado, espera aí. Estou a ver que isto é uma casa a arder. É. É muita gente e é muito certo. É, eu já estou a avisar já, né? Minha tem esse tipo de vida ali, boy. Olha, o que é isto? Tchê, tá voa? Ih, boa. Não, esse ali é... Olha, Shendo. Anda comigo ali, oh, pois, que eu vou só fazer uma tatuagem rápida. Anda, anda, pega na moto. Tava ali um gajo amarelo a olhar para nós. Vai-te crioulo já. Cusa compreende. É aproveitar os bugs. Olha, isto não é bot. Este gajo aqui não é americano, Cusa.
Espera aí, bro. Bro. Como é que é? Olha lá. Não ouve? Sim, sim, estou a ouvir. Olha, aquela moto é roubada já. Portanto, se eles chegarem, vaza. Ok, ok. Tatuagens, parte 1. Parte 1. Parte 1. Parte 2. Ia, peraí, parte 2 na cabeça? Não, no pescoço, no pescoço, no pescoço. Caralho. Já volto a fazer. Vou fazer um mil no pescoço. Querem-me comer a peida? Não. Como é que é, Costa? Queres entrar? Costa, entra aí, boy. Entra logo. Entra logo. Está a ser preciso, malta, na groove. O Chronic tem a groove. Entra logo. Que a gente cria duas gangues bem fodidas. O bolso ou mito? Caralho, ganhei. Ganhei. 500? Não tenho. Porquê que não tenho? Caralho. Sai um motoclube logo à direita. Um carro branco. Dois gajos do Toyota. Esse carro branco estava a rondar aqui, ah? Não é bot. Vai. Eu sei, estou a dizer agora que não é. Não, eu quando digo bot quer falar em americanos, estás a ver? Ah, eu entendi, entendi. Os bots do CS. Ele está onde? Está onde? Está aqui à minha frente. Ele está ao lado oeste do motoclube. Entra no estacionamento do casino agora. Cuidado, não? Ele está ali à frente, ele está ali à frente. Cusi, Vita, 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 bora lá trocar de roupa ao motoclube, já? Sim, Costa, é assim, o orgânico, o NN, ocupou o motoclube com o Sanic. Já estava cá um gajo que é o Power. E o Chronic entrou para as Groove. E ele está a precisar de malta, portanto, enquanto andamos aí a navegar no espaço, bora, mano, bora, bora. Vamos tipo ajudar o servidor, caralho. Ajudamos o servidor a funcionar e o caralho. Vamos à nossa vida, etc. Coisa, ou não vamos, ou qualquer merda. É o Eternal. Eternal. Eternal RP. Bora, Costa, que se foda. Eu não sei se o Sam. Peraí, deixa ver, deixa ver, deixa ver. De momento o Chronic não está. Mas o servidor é bacano. O dono do servidor é o mais bacano da cena. Porque ele é bem acessível. Caralho, nem me vou pôr nessa conversa que é para não estragar, porque eu sou bem agressivo. Estou com um RP de gay agressivo. O dono do servidor, pá, é um chaval que é o Arco. A gente conheceu o gajo porque ele é amigo do Power, o Power é amigo do NN, whatever, uma linha dessas. Ele mostrou-nos as merdas todas, tipo, disse o que é que a gente queria. Olha o Muxo é do motoclube também, estás a ver? Muxo, entra logo. Porque isto foi uma treta do caralho que acabou. Se tu estivesses aqui, caralho, tu do meu lado, os dois da Almada, e se o Tocha estivesse aqui, a bof ia basar em 5 minutos. Muxo, tivemos uma treta do caralho. Não, não basámos do Pátria. A questão foi tipo divergências. E o NN vai, a gente vem, caralho. A gente vai atrás do NN. Oi, sou lá, rapaziada, estão com sede. Mata. O NN diz jump, então, a gente jumpa. Todos ter aqui, se faz favor. Ele diz esquerda, a gente vai esquerda. Ele diz direita, a gente vai direita, caralho. Ainda por cima somos motoclube. Eu sei que o rapaz disse que tinha os braços direitos. E depois disse que era maneta. Um cara. É o Sonic. Tá
O Discord do servidor. Não te consigo mandar a merda do Discord no servidor. Entra no 5M. Procura Eternal RP e vais ter lá o Discord. Se eu te mandar não vais conseguir. Não vais. A sério. Eternal. Eternal. Vai-te aparecer só um. Pegas lá o Discord, dás o verificado que é bem rápido, é só confirmar. Pensei que eles faziam tostas mistas lá no. Pá, mas o Crónico não está aí agora. Não sei se ele te consegue aceitar. Talvez para amanhã, boy. Para amanhã na volta é melhor. Ah, então pode ser. Porque aqui já estão 15, já está mesmo cheio. Pessoal, atenção que a gente está cheio de coca no inventário. Pois é. Venham depositar essa merda toda. Olha. Já, fala logo com o Crónico direto. Está o Crónico, está o Candeias, está. Está garantido. Eles estão na groove. Eles estão a bazar. E eu, por exemplo, sabes que eu não sou desta merda tipo atividade de fazer roubos e o caralho. Mas pronto, o NN é do motoclube, eu sou do motoclube. O Toja também vai ser, o Cusa está aqui comigo na moto. Cus era bofia, né? A última cena do Cus era bofia. Sabe, liga já para eles, diz que a gente vamos só casa. No carro atrás de nós, boy. Olha, entra, propriedade privada. Não pares, não pares. Olha, estou aí, peraí, estou a chegar aí. Para o motoclube. Sim, estou a chegar agora aí. Sim, agora aqui azedou. Olha lá, estava a gente trazer já as malvas atrás da gente, não? Olha, era o que eu estava a pensar. É isso mesmo, traz. Não, acho que eram os gajos de branco, ou Cus, não eram? Vamos por. Capaz de ter, né? Sorry, bro. E depois vendemos tudo. Já disse, já foi com ele, mano. O Conas do Corpo do. Não fales mal do meu namorado, caralho. Não, diz eu. Candeias. Só meter uma cena aqui a casa. Meu namorado no Enigma, caralho. Sem problemas. Se não viste, tens de ver os episódios anteriores. Sério. Yeah, mas que a gente que está aí para processar, a gente processa primeiro e nem que amanhã ou 2 da manhã vamos logo ter com eles, fazemos uma lavagem logo em bruto. Eles até se assustam. Tem logo estes gajos, caralho. Não é para levar as malas. Não, era isto que estava a dizer. Claro que sabes que eu estou a brincar, né? Assim fazemos uma lavagem tipo grande, estás a ver? Vamos ver a proposta que eles têm. Estou a perceber. Mas é assim, o motoclube é grande desorganização, os gajos têm bem ritmo, sempre para andar de um lado para o outro, cara, é confusão, treta a hora toda, mano. Vou ficar sem gosto. Vem comigo, Paulo, vem. Caralho. Até já fiquei sem bateria no telemóvel. Só da treta. Deixa para o telemóvel carregar, caralho. Não. É por causa desta merda, deste pastor que não sabe estacionar o. Telemóvel a carregar. É, o pastor aqui. A pressão é tão grande que até o telemóvel descarrega. Estás a fazer essa. Eu não vi, mano. Estás a ouvir? Estou a ouvir, mano. Nem te vi. Mas, por exemplo, já é bacana ter uma maltazinha tipo. Olha aqui o boss. É esse parvo. É para dar pano. Ficaste a poder comigo? Está a falar para mim? Está aqui a chitar. Espera aí, acho que estás enganado do gajo. Mas o quê? Este não é o Prolito, bro. Não, sou eu. Não é ele. Esse é o Cusa. Das anedotas que eu ali contei. Ah, não, achas? É na boa. Ali ele. Não, mano, achas que... Eu estou brincando outra vez, opa. Ele está a falar com o gajo que mais mandou ouvir. Olha lá uma coisa. Fui eu, mas eu estou calado. Queres comer o Batman? Não, bate-me uma. Pronto, ficaste ofendido? Olha, estás a ver essas chaves aí? Então pronto, bate-me outra. Estás a ver essas chaves aí? Que se faz, eu virei-me para os bofias todos, uma intervenção do caralho aqui. Não, os bofias mandaram-nos parar, puseram algemas e o caralho disse: olha esses bofias todos com as chaves à cintura. Olha as chaves à cintura. Eu disse: mete as chaves no cu e gira. E eles passaram-me uma puta de uma multa, filhos da puta. Mas eu vou ao tribunal. Eu vou ao tribunal, vou discutir essa merda.
Então, desde quando é que é a ofensa de dizer mete as chaves no cu e gira? Já estou a ver as sirenes. É uma coisa que tu consegues fazer, caralho, não é ofensa nenhuma. Mete as chaves no cu e gira, meu. Bora arranjar a moto, mano. Caralho. Os bofes já nem me podiam ver. Aliás, eu acho que fui o único que foi multado depois da apreensão. É assim, maré. Vou roubar essa moto. Olha este. Che, estavas a olhar para mim, boy. Então toma. Só baza, boy. Anda cá, o motoclube, contar a piada. Ó, Paulo. O quê, o quê? Cá, o motoclube, contar a piada. Eu posso contar por rádio. Já perguntaste ao Crónico? Já nem me lembro, sinceramente. Então está-se bem. Pá, por uns tempos a gente brinca em qualquer servidor. Mas ele conta mais piadas. Para mim, para a Tocha, para a malta, é do tipo... Nós somos uns quantos. Vamos para qualquer servidor, meu. A gente faz a cena, meu. A gente não precisa de muita gente para fazer a cena. Quantos mais formos, melhor. Então, torna-se um grupo grande. E vamos todos atrás, meu. Cada um numa organização, organizações diferentes e o caralho. Aquela da macacada era na boa porque um gajo já estava. Não, o outro. Epá, tu viste. E o outro também, tipo, eu vou te dizer, ele é que se enganou bem, mas pronto, na próxima não foi muito erro. Pois não, velho, a cena é que o gajo também está aqui entre o pessoal e um gajo. Ainda bem que vocês também estavam limpos, está a ver? Que assim, senhor chefe. Ah, eu não sou chefe, cara. Eu não mando nada. Não, não, peraí, agora o senhor chefe já não era. Peraí, senhor chefe já era. Vai já ter com os homens mais o orgânico, se faz favor. Eu vou ter que ir para o Prolito, que é o bocado do Prolito, manda-me a merda. Não, vai já ter com o Prolito, que o rapaz queria, já tem queria, também com a gente. Queria dizer ao senhor chefe que eu sou um bocado agressivo, mas não vale a pena. Onde é que é o bar deles? Já tens a potência? Ui, quem está na escuta? É o maior deles todos? Quem é que está na scooter? É aqui no coisa, não sabem quem é que está na scooter, então. Então vá. E não perceberam o perfil deste bacana. Fona a pessoa, não percebes para tu falares. Motoclube de Piaggio. Acelera quase, elétrica. É pá, falei na rádio, às vezes já nem que liga as pessoas, Não me diz nada. Tem chá de trocar de roupa, que já acabei a garrafa de vinho. E agora faço o quê? O que é que eu bebo agora? Diz-me lá, o que é que eu bebo agora? Já bebi duas. A outra estava a morrer, matei esta. Bebo mas água, são né? São Galaxy, são Vanilla, são o quê? Pois, não sabemos. É pá, Sanico Ica, só favor. Mas quem é este gajo que se anda a gravar sei com eu. Esta merda toda? Sei eu, Galaxy não são. É no Vanilla. Tu estava a falar com ele, calma, não posso estar a falar nos dois ao mesmo tempo. É no Vanilla. Eles estão desfodidos porque eu vou de Piaggio. Isto é que é motoclube, caralho. Motoclube é desde que tenha moto. Rico, só pode. O quê? Ganda moto. O que eu sei é que a BF está a dar 240. Amém. Eu sei é que a minha Piaggio dá 105. O outro com uma cor disto e já não sei o que ele fez mais para aqui, está tudo tunado. Cavalinho e tudo, olha. Toma. Não tem noção, boy. Não tem noção. Não sabem o que é motar. Motar. Ai! Caralho, o motar ia morrer. Eu estou a fugir à polícia, não consegui evitar. Estou a fugir à polícia, arma, estás com arma? Já. Estás com arma? Então, dá a fuga. Ele é mestre na fuga, cara. Quantos relaxa. Quantos relaxa. Precisas é que tomei?
Se tiver menos que nós, há para abordar os polícias na boa. Relaxa, que ele é mestre na fuga, ele treinou, bué. A gente já treinou. Onde é que estão aí? Vocês estão a ir a... Quem está aqui às bombas? Eu não posso estar a falar alto, mas eu vou cagar e não vou dizer mais nada. Sou eu, preciso de... Tenho uma que está a preciso de atirar, não é? Foda-se eu andar atrás de ti, ó. Foda-se, o boss também é fedido. Vai. Boss, relaxa, meu. Olha o meu banco. Zebra, boy. Cena fixe também. Estou a ouvir as sirenes, hein? Continua aí na fuga, só. Escondam as motas aqui no Vanilla para não verem. Pessoal, dentro do bar é propriedade privada. Venham cá para dentro, caralho. Isto é propriedade privada. Venham ter ao bar, rápido. Estamos a esconder as motas. Pá, como a minha é roubada, estaciona mais longe. Não, mas a gente é devagarinho. Chefe, o Cusa está só a dar a fuga, mas ele é perito nessa merda, meu. Ninguém vai agarrar, bem. Já deu, acho eu. Yeah, tranquilo. Tenho de esconder este, é melhor. Vou esconder este. Pá, motas roubadas metam de parte, já? Não há ninguém com motas roubadas. Não, pô, não. Só há dois. Eles viram-me sem capacete, mas eu agora meti o capacete e não subi o cabelo. Só há dois. Só há dois com motas roubadas. Os chefes não sabem como é que a gente rola, boy. Eu estou fodido é com as botas do Jonathan. Isso é que eu estou fodido. Olha as botas e a calça. Cara, um gajo quer andar tipo um todo... Bacana. Che, vais cagar aí na mata? Che, também estou a rachar para cagar, vais cagar onde? Já, já, está. Vou ali em cima, olha. Vou ali em cima, vou ali em cima. Caralho. Nem dá, né? Nem dá, vou cagar à vista de todos. Vem cá para dentro, Ranian, tens de falar com ela. Cadê as calças? Não tiro calças? Tiro. Claro que tiro calças. Anda. Vais entrar, anda. A cagar, meu. O gajo tem que cagar. Chega uma hora do dia que tu tens que cagar, meu. Independentemente de quem sejas. Presidente dos Estados Unidos. Então, pode ser o que tu quiseres. Anda aqui ter a... É só uma, não é? Só é, os chefes que é para vir. Boa noite. Tudo bem? Está tudo. Estão à vontade, divirtam-se. Posso... Espera aí que eu fui cagar ali. Espera aí, deixa vestir as calças aqui. Pode-se. Olha, o resto se embede aí. Yeah, o resto se embede aí. Que eu pago. E anda lá ao preço. Então, embede-se uma nova calha aqui dentro. Anda. Caralho. Olha, vou ficar contigo aqui à porta já. Vai barrar a porta. Força, força. Atenção, não quero que ninguém só para dar aquela garantia. Mas alguma coisa só para ser vier, você está só aqui a fumar um cigarro, ok? Que é pirulho, não, tá... não sei, vocês querem me ouvir. Espera aí. Estás a ver estas mãos? Serve, serve. A esquerda mata, a direita atordoa. Estou-te a falar a sério, ué. Cadê a máscara? Como é que eu tiro a puta da máscara? Máscara. Máscara. Já li? Já passou por mim? Máscara. Cabelo, saco. Tu e o Flame fiquem a servir que eu estou cá fora. Pescoço, orelha, pulseira, colete, top, coisa. Eu sei que dá, cara. Assim ter os óculos. E agora para tirar a puta da máscara? Olha aqui. Também estás a dormir, boy. Estás a dormir, olha a máscara aqui. Não, está tranquilo, né? Muito trabalho hoje, não? Pá, não. Olha, abrimos agora só mesmo para você. Como é que é? Olha, vai servir. Caralho, dá pinta. Não, está tranquilo. Este gajo curte meio de álcool, o álcool. Já sabes, né? Você vai fumar, eu vou lhe acompanhar. Já, vou fumar um cigarrinho aqui. Eu tem vejo cheiro. Aquela esquina. Tem, queres? Diga. Ei, peraí.
Pô, dá um hug, boy. Dá um hug aqui. Deita a cigarra abaixo. Tava à procura e não encontrei, cara. Já conseguiste? Tava difícil. Ai, é que cara. Estou a ver um varão. Se calhar vou para ali, não? Não. Não gostas de breakdance? Estava só assim lá, boy. Aqui está. Olha as ideias, boy. Olha as ideias. Até me esqueci. Estou cheio da cocaína na mão. E nós íamos processar cocaína. E my friend, vamos só ausentar aqui uma beca. Sem problema. Caralho, vocês esqueceram se estamos carregados das folhas da cocaína? Nós não estamos, nós estamos a matar para guardar. Isso é vocês para irem guardar. Exatamente, o Nian disse para irem guardar a moto para não destruir. Foi? Foi sim, senhor. Foi? É afirmativo que o mercado também ouvi. Olha aí, não tenho um rádio nenhum limpo que a gente está a tratar. Rádio limpo, só a chavar. Vê se eu não vou tocar, né? 10-4 é a boa, filho. O que é que diz 10-4? Vou-te só falar assim. Diga, diga. Sabes o que é falha de comunicação dentro da empresa? Então. Então. A gente fez aí uma merda, estás a ver? Íamos fazer outra merda. E eu não ouvi. E agora estou com a merda aqui. Olha os trilhos. Não, mas há uma coisa também. É assim, eles não podem revistar assim. Portanto. Não, eu estou seguro dos meus direitos. Isso não é o problema. A questão é tipo, em comparação com a minha chefia, estás a ver? Olha o mau aspecto que eu. Há uma coisa, a gente também apaga a memória deles. Da chefia? Foda-se, estou fodido, meu. Então acabei de sair de cana, andava a comer o rabo eles todos. Cheguei hoje, está a ver? Eles aceitaram-me logo porque foda-se, não tem como não aceitar. E agora já estou a meter os pés pelas mãos, caralho. Na cana era o maior. E agora aqui fora sou um gajo bem burro. Foda-se, não está a dar. Não está a dar, né? Pois. Foda-se, acho melhor ir guardar esta merda. Não sei porque. Acho melhor ir lá para dentro. Lá dentro não me revistam, não é? Claro. Então vá, amigo. Até já, até já. Até já, porque até já eu estou. Foda-se, carregado. Deixa eu procurar o chefe. Opa, foda-se. O chefe está a ver um gajo. Não, aquele não é o chefe. Sou gay, mas não vejo gás no posto, man. Che. Oh, Rip. Oi? Olha lá, acho que aí o sócio africano está aí com problemas fortes. Sócio africano? É que o... Esse sócio aqui? O barman, já. Ele está aí com problemas na garganta. É bom. Consegues ouvir? Não, não. Ele consegue, eu consigo ouvir. Consegue? Sim, sim. Então espera aí, espera aí. Então se calhar sou eu. Deixa-me ver aqui as pastilhas. É boa. Acho que ele não... Eu confio no que é que ele diz. Mas não estou a ouvir o gajo. Olha, fala. Fala lá. Lá. Fala lá. Pois não, estou a ouvir. Já. Ele estava a mexer os lábios há bocado. Bacana. Mas acho que... Estás a ver este gajo aqui? Estás a ver este gajo aqui? Estes gajos blacks, de olhos claros. Pois, olha, tens que dar RR. Tá, a tua boca está a mexer e tu não fala. Olha, com licença. Estes gajos. Olha lá. Vê lá aí. Vê lá o que eu estou a fazer. Oh, esquece. É que ele já foi, já veio, cara. Eu vou lá para fora, vem já. Vai. Bem, vou ver se há aí meninas mesmo. E o encostar, onde é que está? Eu estou muito a vesgar olho por causa das duas garrafas de vinho, boy. Quero uma dança privada. Mas vai. Shend, my friend. Pô, sai daí, meu. Caralho.
É, Shen. Estás na arça, pai. Hã? Vieram uma boa vida, mas o barman foi-se embora. Foda-se, estás a brincar? Gajo a dançar no posto, eu sou gay, mas não curto ver esta merda, estás a ver? Quê? Afastaste logo? Como assim, não, boy? Estás com medo? Espera aí. Estou com interesse, meu. Estou só a refilar daquela merda, que é isto? Pai, não estou a dar ninguém, só para ver o que os aplausos. Oh! Não está lá um gajo a dançar, boy. Grande roubo, meu. Fogo, fui ali, paguei 100 então, paus. Diz, amigo, diz. Vocês já experimentaram ali as nossas... As cabines? Oi, peraí, vamos lá. Boa, ah, na volta... Um bocadinho. Nem que eu venha da volta. Tem que ser um cada vez. Elas só fazem os travessinhos um cada vez. O capa, espera. Olha. Diga. Diz-me só uma cena. Tens gajos? Gajos? Já. Para quê? Porque tens alguma cena contra? Não, pá, eu curto mais de gajos, meu. Deixa sair da prisão, não, para não, mim não, é gajo. Não. Não sei, deixa-me cá ver. Não, faz-se no papo de ubes, boy. Já, meu, então cada um escolhe aquilo que gosta. Claro, boy. Então isto hoje o mundo é livre, boy. Depois um gajo de sair da prisão e queixe. Olha que eu quando estava lá na tropa... Veja lá se está ali alguém disponível. É, na volta há, né? Porque acho que só eu é que gosto disso. Olha, quando eu estava na tropa, lá o comandante me deu um gajo sempre disso. Em tempo de guerra, todo buraco é tão cheio. Não, Manfredo. Não, eu não ouço. Yeah, é porque é assim. Eu sei que toda a gente tem interesse diferente, está a ver? Não, dá ao bate-papo, Hã? Sim. Faz lá isso. Vê se ele não está no sussurrar. Não estou nada a sussurrar, está na voz normal, caralho. Pela se agora já melhorou. Já estás a ouvir bem, é? Não, mas já me estão a ouvir bem ou não? Estou a falar claramente ou não? Foda-se, já dei a rir. Olha a merda. Agora é que eu estava a dizer que era gay, uma vez na vida, boy. Sim. E agora, já estás-me a ouvir assim, ou não? Foi assim? Sim, estás-me a ouvir, né? Eu consigo-vos ouvir. Sim, eu também te consigo ouvir. Ah, está-se bem. Estava aqui com uns problemas de comunicação. Sabes que um gajo para sair do armário é fedido, né? Mas olha, eu queria saber, era se há gajo para dançar para mim. Ah, isso não sei, tem que ver ali. Peraí. É de um deles para dançar. Ai, o caralho, foda-se. Já, meu, né? Foda-se, estão a brincar, ok? Caretas, boy. Consigo. E o que é que faz aqui? Pagar 100? Como assim? Não, chulos do caralho. Agora está-se a escuta. Afirmativo. Olha, estou à escuta, mas não falem isso, acho que é errado. Nem que estejas a morrer, cala-te. Nós estamos aqui a divertir-nos. Eu foda a cabeça de vocês. O Power não vai curtir nada de mim. Mas Power, é só amor. O meu personagem é bem da chato. Já? Yeah? Só para saber. Amanhã chego, não tenho tag. Um tanto inválido. Como assim? Tinha 3 mil. Ah, 2 mil. Mas eu tinha 3 mil. O que é que eu gastei de dinheiro? 2.700. Os senhores, vocês podem usar as meninas uma vez. Mas um cai a beber, o outro vai lá. Mas agora estamos a desconhecer. Por acaso já bebia qualquer coisa já. O que é que você quer? A coisa mais cara que tiverem. O que é que eu quero, amor? Mais caro. É, mais caro. Eu não bebo qualquer coisa. É cerveja lá do continente.
o porquê do RP gay agressivo. Porque as pessoas não estão habituadas. Eu tequila, e eu conheci uns quantos assim, agressivos. É, para mim pode ser já uma voz. Tu até te passas na cabeça quando ele começa a pressionar. É. Fica bem engraçado. My friend. Que? Vocês estão a precisar de trabalhadores aqui, não é? Já, yeah, estamos a precisar. Mas é assim, se eu vier só venho dançar no posto, já? Também pode vir. Quanto é que vocês pagam na dança? É, isso depois você tem que ver os contratos. É, porque é assim, como eu há muitos, né? Eu acho que a gente falou há dias, cara. Eu parei o carro aqui à frente e a gente teve aqui na conversa uma beca, eu tive ao telemóvel bem tempo. Olha, sinceramente, tem que comprar uma moto para mim. Estou farto de assaltar pessoas. Quem? Eu? Sim, não te lembras? Eu estive aqui bem tempo ao telefone. Vou lá bater um papo com o gajo. E depois a gente trocou uma conversa aí. Ah, foste tu que estava de carro azul e basaste? Ya, estás a ver. Ya, você deixou de ficar aqui e depois foi embora. Sim, depois voltei, né? Olha agora. Quem é que quer? Quem quer whisky? Ou a vodka? Era eu e o rapaz que lá fora. Eles bebem álcool, estás a ver? Vocês os dois? Eu curto encher a boca com outras cenas. Cerveja. Tem cerveja? Já é agressivo. Não quer gozar com ninguém. Isto é uma realidade, já. Segurem aí os meus copos. Caralho, vodka. Vou ficar bem doido. Isso, eu vou... Vai bater tudo, boy. Caralho. Já subiu, já. Olha. Xendo. Se divirtam, é? Qualquer coisa já sabem. Se eu agarrar algo de vocês no final da noite, não se admirem, é? O Xeno já fugiu, ficaste aqui, caralho, somos amigos, boy, dai um hug, dai um abraço, boy, meu camba. Ó, caralho, queres dançar? 3, vai. Não, 3 não, 3 é bem agressivo. 5. Ó, 5 é mais meu estilo, né? Tô a vibrar, boy. É nós. Xeno, junta aqui, boy. Calor humano. Aí, mano. Ó, pessoal, vamos ao sistema Tech9. Tech9, então anda aqui dentro da sala do Rico. Caralho, não tenho Tech9, mas tenho fome. Alguém tem comida aí? Então, essas bebidas estão a bater ou quê? Essa bebida já bateu, já basou e agora estou com fome. Tens banana aí? Banana? Ah não, eu já dei o pão. É cacete? Deixa eu te ouvir aí. Não, isso aqui é mandioca. Onde é que estás com? Ah, mandioca, mas boa é sampajudo? A minha é sampajudo, pronto. Ah, a minha é sampajudo também. A boa é de onde? A minha é São Vicente. São Vicente mesmo dela. A minha é de fogo. A boi de fogo, né? Ah, então não tá junto. Quem é que sou com fome, avô? Não, é mim, mas eles dão qualquer coisa ali. Um cacete. Agora. Nós está a controlar esse internet livre. Só tem isso, é. Tigela pistache, caralho. Pistache é bom. E caro.
É, não está adiante aí. Então, olha, não venham à pista vocês, não, estou a perder aqui um grande espetáculo. O que é que é? Que? Comigo aqui. Já está, já. Rosas. Olha, vou me roxar aí em ti, espero bem que não te importe. Anda. Gostaste de cheirar rosas? Gostei, gostei. Esse lick é show. Você te atrapalha, ainda te estás rabindo bem. Esse lick é show. Meu Deus. E o gato, manda aí uns dólares. Manda aí dólares o caralho, porra. Eu na cana tinha isso de borla, boy. Se mandares em mil dólares, eu tiro a camisola e as calcinhas. Na... Ainda vou comer esse cu de borla. Ai, é que se quiseres, mas olha que não é de borla. E na nossa terra há um velho ditado, o rapado é meia cona. Eu não sabia, já sabia. Olha. Oi, toma. Bem, chega, tu já está um negócio de fora. É bom. Porra, ficaram ricos, só de estarem uma beco. É, já viste? Eu não dei nada. Mim que é burro, não. Então, chefe, como é que é? Quem? Quem? Oh, aquele segurança, o gajo é muito fixe. Quem? O segurança lá de fora, o gajo. Não, já conhece aqui o boss? Quem? O boss aqui. O boss aqui é família, boy. Não, não, mas é Sampa de Judubeiro. É sério? Sim, lá de terra. Olha, bem-vindo à família. Meu irmão está a dizer que está a haver um strip pesado. Quem está a fazer strip? Esse ali é a família, velho. Então olha lá, com quantos anos é que vieste cá? Pois, tem mesmo 3 anos. 3 anos? Ah, não, não. Minha muita nasceu lá, já na Lisboa já, mas minha é Sampa Judo, porra. Eles que tiraram aquele título, não. Nasci lá na terra mesmo, lá na terra. Não, que tem, pode tirar-me aquele título, porra. Boa, minha mano. Não, esse ali é quem é minha mano aqui, ok? Nós é família lá. Minha mano está goza comigo lá no grupo Rota, estás a ver? Tu desde é minha família faz tempo, né? Mas este não. Então, minha irmã, fica tranquilo, já? Não se fica tranquilo contigo, se faz favor. Deixa com filha, vai com eles. Não, ele não tem arma. Os grilos tomaram conta da puta da live. Podem levar mais um. Pede uma arma ao irmão deles. Não. Mas há quem tem armas? Entra, ah, eu tenho. Não, vai com eles, eu quero com eles. Só ver a ação. Mete máscara. Caralho. Rick, sai da moto, carrega ele e mete máscara, tens de sair. Uma arma aqui, ele se faz favor. Agora carrega ele. Dirijam-se à porta do estabelecimento, passem uma arma com filha, com balas. Mas ó chefe, vai rolar como é merda. Oi, mas estão-me a ouvir ou não? Ninguém tem, mano. Estamos-te a ouvir. Então passem uma arma aqui ao com filha. Ninguém tem. Quem tem? A mais? Acho só eu que, não. É que tenho. Então vale a vocês. E olha a treta que rolou aqui, vai. Devagar na cidade, para não vamos com a boss. E ó, boss, que anda bacana. Tenho que mandar uma cena ao boss. Como é que é o boss? Deixa lá ver. Já o boss. Já podia ser dito. Que cavalinho. O boss. Olha, MD. Como é que eu encontro agora o boss MD? Será? Boss MD. É o último elemento. Não, tem que ser de outra maneira. Tem que ser de outra maneira, vai. Boss MD aqui. Pelo lado da vida. É o. E tive uma dor de cabeça, Rico. Aceita logo tudo. Gostaste de minha dor de cabeça? Vem só. Rico. Toma cá para vazar. Rico. Eu acho que estava 1.450. Acho que o Rico não foi nada abaixo, caralho. Foda-se, eu estou perguntando, falar contigo, tu mas podes, caralho. Não, porque estou a fazer o teste merdas aqui na moto, tu está a meter as mãos na cintura, boy.
Pensavas que eu ia perder uma oportunidade destas? Oh, oh, fugiu. Fugiu, fugiu, fugiste. Meu amigo, Sonic. Achas que eu ia perder uma oportunidade de meter a mão nas costas, caralho? Estava concentrado nos teus músculos aí no... Oh baby, peraí. Oh baby. Estava aí 1.450.000, deixa o resto das malas, ok. Pronto, é isso. Olha lá, olha lá, Sonic, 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 Sonic. Sonic. Agora temos que... Peraí, não te mexas. Ah, vou meter mais. Diz rápido. Já disse. Ah, ok, anda. Então o que é que eu estava a fazer? Já nem me lembro o que é que eu estava a fazer, boy. Amigos. Foda-se. Caralho. Procurar. Não, amigos não. Não, amigos não. Olha, venham, já estás a ir. Olha, olha. Não, eu estou no motor de um lugar. Eu sei, estou aqui ao fundo. Boss MD. Estou aqui na reta, para a autoestrada. Boss. Vocês estão perdidos aqui no meio. Acho que é esta merda. Não. Nem me lembro se foi esta merda que eu vi ou não. Boss MD. Sabem que isso é um olha gajo, que isso é traveco, eu olha sei, que eu sei, meu, eu sei que essas coisas até já lhe paguei a aí Sampa Judas, tá, deixa ver os nomes aqui. Tá forte rico. Samu. Me vem desbarrar dessa, foda-se. Onde é que tu estás com isso? Estou aqui com o Bigodes. Viste ela ficada com o vosso Bigodes. Bem, não sei quem é o gajo, mas há de ser aquele. Há de ser aquele, né? É. Sonic. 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 Vê lá. Estou bem nervoso. Posso pôr a mão na perna? Estou a travar para a espera de vocês. Apanhe-me. Posso meter a mão na perna? Não estou nada, a minha não. Não estou de moto, estou de carro. Caralho. Deve estar mutado. Os caras estão a me ignorar, meu. Está bem, dá 240, está aí. Até é que eu estava a usar. Tens a S1000 e tens uma moto Sonic que é a S1000. Ignorar. S1000. Que está a me ignorar. Quem apareceu aí hoje? Dá 200. Quem não apareceu? É que será da mal, bro. Azar, porque quem apareceu está a curtir bem. Dito só. É que será da mal, é S1000, desculpa. Queres ver um gajo do motoclube gay agressivo? Pode estar aqui para ver. Se não quiseres ver também, tens uma boa solução, ué. Sabes como é que é? Isto aqui tens boa opção. Mas isto sou eu que estou a falar enquanto estou a fazer esta. Porque se não estivesse a fazer esta, estava a fazer outra cena. Mas como estou a fazer esta, estou armado em parvo. Mas... Obrigado por apareceres aí. Dá o follow. Acompanha a cena. Este gajo dirige. É o melhor condutor do mundo. Sonic, e eu sou o melhor streamer do mundo. Por que tu vens de carro para ir para a favela? O que querem que eu faça? O que é que eu posso dizer, bem? Como assim de carro para ir para a favela? Não é na favela? Não é aqui no QB. Saímos, íamos fabricar armas, levámos com a bófia. Não tenho certeza. Íamos fazer coca, fomos ao Vanilla, no Vanilla vimos um strip, eu estive ali a brincar uma beca. Olha lá, e agora... Não sei sequer onde é que vamos. Afirmativo. Não faço a mínima ideia. Então fale um para o outro, não fale filho. Mas é porque eu sou soldado. O soldado não tem acesso a grande informação, só acompanha. Por acaso estou no carro de um dos chefes, aqui. Olha, vou ficar a saber se dá para comprar. Olha pessoal, isto mesmo que seja um gajo, tem uma prática do caralho. Peraí, peraí, quer saber agora se posso comprar, lockpicks ou não. Posso ou não posso? Posso ou não posso? Posso ou não posso? Posso ou não posso? Não sei, não sei como é. Tocha, digo tchau. Você não tem dinheiro suficiente. My friends, eu já estive aqui bué de vezes e não dá. Porque deve ser com dinheiro sujo. Alguém tem dinheiro sujo? Dá para vê-lo. Guys, alguém tem dinheiro sujo com ele? Aquela bancazinha. Não, não tens rico. Temos sacos de dinheiro sujo, percebes? Então olha Tocha, continuamos na mesma. Olha, olha, olha cabrão, cabrão. Eu não saí do carro, caralho.
tem o spot onde se faz isso. Já está rico. Onde é, não me lembro. Digo que ele é traveco. Ele está a gravar aqui, ó. Gravar, podes gravar. É assim, se falas mal dos travecos, parte dos dentes. Ah, não, eu não estou a falar mal, tanto tu dizer que a plástica foi muito bem feita, mas estás a falar de não, eu não suporto esse tipo de merda, estás a ver? Eu gosto de ir ao cu e ponto final. Olha lá, para mim cu rapado é meia cona, foda-se, estamos entendidos? Assim já estás a falar melhor. Pronto, cu de padre, eu quero me vir, nem que seja no cu de um padre, estamos entendidos? Afirmativo, chefe. Olha. Então apetece esse pior exposto sempre para o cu às lâmpadas, estás a perceber? Já estou. Eu já quero é meter gasolina e fazer peões. Só me apetece é cobrir os pés com a mante. Me apetece vir ao cu uma girafa. E trepar-lhe para o pescoço assim. E engasgar a girafa com a minha pizza. Dar-lhe tirado por vós. A minha apetece vir ao rabo de alguém. Não pode dizer que e por pois, acaso, prefiro em termos de animal, prefiro mesmo a vaca. Que assim mete a ficha lá no nariz e ela ao mesmo tempo lembra os peões. E o pior é que acontece isto, tá a ver? Quando... mas isto já me acontecia. Na realidade, eu tenho uns amigos gay agressivos. Tenho. Espera, o Sonic, não vais sozinho. Mas nós éramos pior que eles, passado meia hora, tá a ver? Tipo, nós vinhamos com frases de merda, pois tu vires. Nada contra ninguém. Cada um é livre de fazer o que quiser. Ok? Eu tenho a minha ideologia. Estou a fazer um RP. Nada de mais. Antes de virem, tipo, cair em cima de um gajo. Mas é mais ou menos isso. Agora estamos numa de gozo. E eu comecei a falar em merdas dessas e estes gajos já estão todos tipo. Que se foda. Olha lá, o belo Dominique, chega lá aqui. Mas também não aconselhem esta live a ninguém, hein? Não aconselhem isto a ninguém. Isto é maior 18. Maior 18, nível Bruno Nogueira. O quê? Um belo Dominique? Um belo Supra. Bruno Nogueira maior 36. Eu também. Chefe, vai para a sala privada. Deixa eu ver se está alguém lá embaixo. Eu não. Eita com caralho. Isto era onde eu... Isto foi onde eu... É que caralho, na curva. Eu nasci aqui, boy. Lá, e não apites, fui para o alguém. É suposto eu apitar, eles estão fixos connosco, mas é para não nos dispararem. Eles dizem que entrar a cados. É aí, acho eu, não é? Será aqui? Sabes onde é? Caralho. É, então vá. Aviso já na rádio, se a gente morrer, vocês sabem onde é que a gente estava, não sabem? Sim. É na mesma cabana onde está a outra cena. Afirmativo. Acho até a ti. Mano, e agora, na melhor parte... Olha, então já fizeram o strip. Caralho, pois já saí. Chegando, mas vocês pararam para comprar bananas? Chama-lhe banana. Já está, já tenho o melhor. Bora. Caralho. Estás pronto? Vou pôr a mão na perna, tá bem? Porque eu estou nervoso. Baby. Adoro é quando um me pô, chamas é. Baby. Vê-se mesmo que és um gajo vou viajado, estás a ver? Tá aí alguém? 2000. E com caralho, só estou a fazer merda, bem. Estou a fazer este pica, já fodi esta merda toda. Tem alguém? Não dá para ver a perna. É. Caralho. Espera aí que eu tenho o frame todo fodido, mas esta merda agora deu mal tudo dentro. Queres que eu agarre na manivela, chefe? Já tá, siga, estou a ficar sem conta, cá porque vai bom. Não, é assim, é chefe ou não é chefe? Se é chefe, manda alguém ir buscar gota, caralho. Fodes. Caralho. Já estamos a... Oh, está a falhar.
Eu vou aguentar a porta para ninguém entrar aqui. Já puseste? Ah não. Ainda me vai atropelar este cabrão. Ah não, mecânico, eu agora dava uma pera no mecânico, nunca mais saímos daqui. Mas também que eu me estava a meter tal isso. Caralho, já viste o serviço aqui? O serviço aqui é bacana, boy. O gajo vem te encher o veículo e tudo. E nessa só está a encher, Olha. Claro que não está. Já mandei vir outro, olha aqui o amigo. Está a encher a barriga ou está a encher a... Este é o irmão. Olha o irmão. Estou a encher a barriga. Tinha que comprar. Peraí, estou eu a encher o depósito, peraí. Anda, entra aí. O cigano já está a esvaziar-se tudo. Homem, sai! Está a esvaziar os pilões, o cigano. Pai, estás-me a dever 23 dólares, chefe. O cigano já está a esvaziar os pilões. Só para foder que é essa fome. Então pera, eu vou-te mandar aqui um paga já isso, queres? Vais-me dar 23 dólares e mais qualquer coisa, né? Ouviste, queres que eu mande aqui um arranque, tu calas-te já com isso? Com os 23 dólares? Não, é qualquer coisa eu aperto a pizza. Não, apertas não, foda-se. Olha aqui um bofia atrás de nós. Olha aí um bofia, do lado direito. Vai não, mais atrás e atropela. Não se atropela, não se atropela as bofias. Não, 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 peraí, toma. Não, não se atropela olha. Ninguém. Olha, olha. Vai disparar, vai disparar, vai disparar, baza, baza, baza. Baza, baza! Ele está na favela. Não, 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 nada disso, na estrada. Olha, da favela? Rico. Negativo. Puto, não, par, não ligues. Oh, par, não ligues, não ligues. Oh, Rico, Rico. Diz. Par, não ligues. Acho que tem que me meter tipo um onside, senão os gajos passam-se, não estou habituado. Deixaste? Deixaste o arranque? Claro. O que eu curti foi da cena a tremer no olho do cu. Mas fica só entre nós, já? Tá bem, tá bem. Foi as gajas que vocês dois fodam. Eu tenho que ir para a luz e vou para aí. Vi dois gajos vestidos de azul de moto a passarem para o norte. Estou-me a cagar, acelera só. E olha para trás, vê se eu venho atrás de ti. Isso gajo me deu. O boss deu-me pistachos. Olha, os mecânicos tiveram a chorar-se. Você nem apareceram cá no servidor, nem estavam a fazer nada, sabem porquê? Porque lhes foi apreendido 1 milhão de dinheiro sujo. Por que motivo? Porque foram apanhados com o pé na poça. Tanta coisa, nem escolhemos a roupa. Não, mas começa logo do princípio. Foram apanhados por que motivo? Olha, fecharam-nos aqui dentro. Puxa, olha, olha. Fecharam-nos aqui dentro. E agora, chefe, vamos para onde? Vamos para onde? Vamos à base? Se trancou a porta, ela se trancou a porta. Plano humilde. Porque assim, eu estou cheio de jet lag, chefe. O teu de coisa. Tu escuta. Eu não consigo abrir a porta. Consigo? Não consigo. Eu mostrei o cartão cidadão, mostrei o cartão. Não, peraí. Antes de mais, deixem-me pôr o cinto, que este cabrão é um perigo a conduzir. Tá. Estás no privado, sacana. Onde é que vamos, chefe? Minha moto estava ali atrás, caralho. Está bem, mas vamos aqui ao escritório. Sei lá, Rico, só para eu desligar o carro. Preciso aqui dos chefes que estão. Vem cá ter a sol outra vez. E entrou na porta do escritório cá atrás. Os cornos são grandes, não passam na ferramenta. Deixem a minha moto aqui, meu. Agora curto só a minha moto.
Gano, não te ouvimos. Que top. Que top, man. Sobre... Não, não, não é sobre mim, caralho. Veículo, desligar o motor, ligar o motor. Aqui está. Mas tranquilos aqui. Não sei porque é que estou a fazer 4 piscas, mas está-se bem. Vá para fora, posso fazer onde do strip. Vamos lá, pessoal. Não entendi. Vais fazer strip? Vou dizer, senhor. Já tenho o caralho assim por baixo para pegar o calhari. Uma tesão. Cara, solta a foto de uma testa outra vez. Limpem a rádio, se faz favor. Eu vou levantar. Ah. Até ia dizer que ia levantar dinheiro só para lhe. Yeah. Tipo migos. Eita caralho, irmão, estás chateado? Estes gajos não sabem isso. Vocês deixaram uma quinta-feira de 2 bichas. Venham cá para fora, se faz favor. Olha, olha, já reparaste? Desde que a gente saiu da cana, eu comecei a dizer as minhas intenções e estes gajos são todos gays. Já, também não percebo que é homofobia. É homofobia. Não, cá para fora. Afinal, esses gajos todos na cana andavam a comer papel, boy. Olha a bofia. Olha a bofia, aonde? Estava a quantas sirenes aí, vocês não ouvem? Não? Olha, estão-me a ouvir? Vamos processar, vamos processar o que nos falta agora. Nos falta? Sim, a droga que nos falta, vamos processá-la agora. Ela depois manda-me o toque contigo. Siga. Ela vai agora com os capangas, vai agora. Vai limpar o dinheiro, ela depois manda-me o toque quando já tiver e depois nós. Siga, siga. Minha na boa, boy. E olha lá. Diz. Já uma bala. Ah, se quiseres. Estás à vontade. É, pronto. Eu posso estar no. Eu já lhe digo. Papas esta. Quando és conta, estás furado de um lado ao outro. Se é que me entendes. Vai, maltinha, bora, tudo bom, tão pouco. Siga. Ei, isto arrasta-se, meu. Isto é a melhor moto. Ouviste? Para o motoclube. Isto foi a moto que te foram buscar quando saíste da cana. Vieram-te buscar numa destas. Esta roubei. Mas ganhei um sentimento. Ouviste? Só chegámos lá amanhã, meu. Isto é moto, cara. Olha, isto ao menos está dentro dos limites da velocidade. Esta não há hipótese. É. Esta aqui é fixe. Mas é assim, onde é que a gente compra motas para o motoclube, caralho? É lá no stand. Ou tem aí umas merdas, O que é que tens aí? Eu vou dizer. Então, também sabias está, que há lá uma. Então fica orgia. Uma mina que dá para ter diamantes. Não é isso, eu também gostava. Se tivesse o que ela tem, é como eu, ela é como eu, outra posta. É normal, é normal, e também é normal. Sim, está muita barulhinha a cabeça também. Já, estava-te a dizer. Se ficar lá 30 minutos a trabalhar, se fores vender depois em frente ao stand lá nas obras, tem lá um gajo que vai ser traficante. Ele compra-te 200 mil. Dinheiro limpo. A sério? Já. Estava a ver e ia falar com o Bigode e o gajo teve-me a dizer essa merda. Então, é assim. Acho que o plano é nós, meu, né? Não, eu tipo, pá, os gajos também já ajudaram um gajo e a gente também tem de ir a qualquer coisa, estás a ver? Sim, Motoclube Califórnia, Sons of Anarchy, etc, mas... Olha, mas eu vou-te já dizer uma merda. Eu vou-te trocar de fardamento, vou escolher outro, não gosto deste. Sim, este aqui é a roupa mesmo do... Este aqui, ainda bem que eu tenho os braços tatuados. Já viste o que é? Com este inverno todo, nem sequer apanhei sol. Até eu, sem tatuagem, caralho, parece que saí do... Já, tu pareces mesmo um bode de lixo. Do do crossfit. Ao menos digo-te já, tenho aqui um six-pack, né, bom? Andei a treinar aí com um gajo da net. Olha aí. Olha manda, aí. Manda só. Oi. Olha aí. Quem era este? Para falar com caralho! Ou não?
Não, estou a curtir do peito também, é? Tá tipo peitinho de galinha. Estás a mandar, né? Mas é assim, vais àquele ginásio lá embaixo, né? Já, vou esse. Porquê? Olha, peraí. Vou pegar na corda. Vocês não vêm? Não, é assim, primo. Oh, eles querem que a gente vá? Peraí. Sim. Estamos aqui a trocar. Trocar do quê? Não consigo trocar nada. Tu, estávamos aqui a trocar. Não consigo trocar voo, claro. Ah, só que vocês vêm. Ok, então vá, siga. Estás a perguntar ainda? Vem cá ter comigo aqui acima, ao depósito. Ai, Jesus. E escolher... A 3000 por hora, vamos-te aqui, boy. Estás a brincar ou não? 3000 por hora vão onde tu quiseres, cara. Já vai, ó Cusa, Loki, já fazemos isso, mano. Vamos primeiro processar isto, vamos primeiro organizar isto e a seguir isso. Não é assim tão importante fazermos isto. O quê? Uma mata-pizza? Venha comigo cá abaixo. Sim, assalto e etc. Estamos aqui todos. Estamos aqui todos, 1, 2, 3, 4, 5. Ainda pressão gay. Espera aí, anda cá. Ah, então vá, onde estão? Mas corre, desbaixa. Que é para saber quantos é que somos. Ok, USA, ficas com o cu assim. Olha. Oh, por acaso estás com um grande cenário. Deixa lá ver. Estou a curtir o teu cenário mesmo. Mas é assim, ele está com uma galil na mão, boy. Isso não mata ninguém. Isso não tem silenciador nem nada. Olha. É muito longe ou coisa, ou Sani. Não, é já que é lá. Ah, tranquilo. É que amanhã eu tenho dentista e tenho que ir deitar. A minha mulher já me está a chamar. Olha, Costa, estás a ver? Tens uma coisa que eu chumbei. Fui tirar a carta e chumbei. Acreditas? Chumbei e não volto lá mais. Fui eu. Vem aqui dentro. Olha, eu queria saber era uma coisa. Amanhã. Vou apresentar a caixa à Bófia. Aí, bora tudo. Não, porque isto não fica assim, boy. Ainda me está a bater, estás a ver? Isto foi abuso de autoridade. Não há tribunal nem advogados aqui nesta cidade. Ah, tu não sabes, mas sabes quem é o juiz? Sou eu. Não sabes? Sou eu. Pois é. Eles queriam apresentar queixa e falar com o juiz. Mas eles não sabem que o juiz sou eu. Pronto, cada um recebeu, não recebeu? Falta só o banheiro. Uhum. Cada um recebeu a vossa parte, vai. Siga. Pegarem motas e apiramos. Siga. Na realidade, eu e o Tocha e o Cusa havia a possibilidade de irmos para tribunal, tá a ver? Porque eles não têm tribunal. Banheiro, onde é que estás? Eita, com caralho, a minha moto abazou. Não é minha, é roubada. Está sem boa, deixa eu guardar. Pô, já usei banheiro. Peraí, banheiro, não sei onde é que ele está. Vou buscar a minha moto. Ah. Agora lindo, era eu deixar o motoclube. Ah, esta é tua, não sabia. Assumir o lugar de juiz e os caras estavam fumidos na cabeça. Vai, peraí, eu! Aí é o gozo que foi, mano. Só puxando a live para trás. Fica-te. Não peso, altura e idade. Estado civil. Está bem. Um quem? Bosque até atrás com uma arma. Ah, queres ver se isso dá para abrir? Não, mas alguém deixou. Caralho. Que treta. Eu estou aqui mortinho para bazar, meu. Já estou aqui há 3 horas e meia. Uma hora de bófia. Tens uma que vais na caçamba. Eu não estou mortinho para bazar, peço desculpa, estou mortinho para ir fumar. O Jonathan compreende-me bem. É pronto, sim, não, mas os vídeos é de preto, não tens de ver com os vídeos. Está bem, primo, diz. E os 10 coitos? Caralho.
consegues arranjar mais 20. Coletes? Então, porque que este gajo quer 20 coletes, boy? Alguém que responda, porque é que ele quer 20 coletes? Não, isso vai dar quanto? Não, não, não. Vai dar quanto? 50, porque a gente depois compra 100 quando está. Ok. Caralho, boss. 20 coletes. Pá, eu quero, mano. Pá, eu vou te explicar, bro. A nossa. Boss, o eu quero equipar o que é? Cozinha, etc. Nós no depósito vamos ter mais 700, deixa o dinheiro cair, mas vamos chamar, tá bem? Percebes? Quando chegas aqui ao outro dia, lá tá bem, tá bom, até já, pronto. Caralho! Agora para lá, estás a ver já, né? Da RR já foi o teu bilhete, se verem? Foda-se. Foda-te. Venha, não dá cá a cabeça, espera aí. Já está aí. Oh, tiramos tudo, mano. Sim, sim, tudo é teu bilhete. Siga, siga-me todos. Sigam tudo, tudo nas motas, sigam. Ah, não, não é preciso carro. Comida. Foi ou não foi? Não é foi? É para ir caralho. Processar. Porquê que o pistache não vai, caralho? Sim, já não, caralho. Isto não. Olha. Está bem, ok. A tigela de pistache não funciona. É o melhor sítio para nós de sempre, para ir processar. Puxa carvão, cigarro. Isto liga o rádio, peraí. Ligar o rádio. Ih, olha a merda. As motas. Caralho, fuderam as redes, fuderam tudo. Eu ia dizer que não dava para entrar porque a pé não consegues entrar, né? Consegues. Olha, bazaram mesmo. Não! Deram vo... Ligaram o rádio. Olha a cena igual ao do Patrick. Então o que é que eu te disse, caralho? Olha, porque é que eu fiquei aqui na elétrica? Eu não queria estar a dizer nada, mas eu e o Lucky descobrimos um bug nesta merda. Então não digas nada, não pois, digas nada. Que, porque... que eu não vou dizer. Não digas nada, não, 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 guarda não, para não, ti. Nada. Mas pronto. É que em vez de estar a dar. Caralho, já vão estar a reportar bugs. Como é que ela tem no telemóvel e continua a dar o toque? Eu acho que a gente devia dominar esta merda, é perto do nosso motoclube, esta merda é nossa. Epa, mas vocês ainda estão a perguntar isso. Querem vir cá, têm que pagar uma taxa. E a malta, quer ação ou não quer ação? Não. Mas eles também não estão a ouvir. Quem não pagar a taxa? É rouba. Já tiraste a carta, né, cabrão? Então. Falaste com o Chronic também? Já está tipo os quatro. Os quatro. Não sei se são quatro, mas. Já vais com eles? É só vazar daqui. Olha, vem a cachopa, mano, para nos dar um bilhão e eles vêm aqui também processar. Mas a cena é que para dominar okay, sempre okay. Está tipo, está-se bem. Tu vem essa gente, se vêm a processar, tem que porque assim vai ser aí. Engraçado. Vai ser hoje, porque cada vez que eu apanhar sim, aqui sim, vai sim. Ter taxa de trabalho. Olha, então vamos fazer uma cena, vistam de coletes. Nem esquecendo. Eu acho que entrar aqui vai ter que já tenho carro, foda-se, também estou a gravar. E quem não quiser pagar é roubar. Consigo vê-los no mapa. Agora, porque é que foram dentro da diz cena da água? Não sei. Vou perguntar. Está bem, deixa estar assim então. Ai! Isto demora tanto, puta que pariu. Yeah. Ele esteve aí, eu sei que ele estava aí ainda há bocado, ontem. Que eu cheguei a entrar e eles disseram, vem para o motoclube, etc, não sei o quê. Eles
E então, já, está-se bem, está-se bem. Está-se bem, amanhã já estamos aí uma grande treta. Acho que há umas festas por aí. Ai. Portanto, a gente logo faz a cena. Ai é, caralho, que raspagem. Sai da frente, boy. Sai da frente que eu estou atrasado. É o que dá de ficar a olhar para o chat. Isto aqui é piloto de fuga. Sabes como é que é? Melhor que eu sou o Tosh. Vou chegar. Ai, com caralho, já me enganei. Não. Vou chegar e vou cagar toda a gente porque eu não devia chegar de carro, né? E eu curto bem destes carros, tipo americanos, caralho. Isto é grande da pedra. Olha, eles estão, mas não estão. Eles estão no mapa algures a viajar e parece-me para mim estão aqui. 10%. 10, 15 é muitas pessoas que têm a levar. 10. Quanto tempo primeiro se tu vais fazer isso? Ei! Então, eu estás a fazer pistas para quem? Não podes. Olha para isso, a cair da moto. É de zona. Toma. Faz o que eu quiser. Quebrão. Então para mim eles não estão aqui. Então, acho que chegando ao motoclube vou sair, portanto vocês que estão aí a ver, muito obrigado por terem assistido, caralho, aquelas tretas todas. Foi bem divertido porque estes primeiros momentos no servidor é sempre bem divertido. A cena tem tipo uma, sei lá, não sei explicar. Mas é bem engraçado. Por exemplo, no nosso caso. Nós éramos chefes, né? Ser tipo os soldados é bem engraçado ver como é que as outras pessoas lidam com as merdas. Ai, caralho, aqui, aqui. É top. Ai, tu caralho! Ah, não foges, espera aí. Aqui é o ponto do professor. Estás com medo. E também aqui estou por sorte. Com caralho, que passa! Para a cona de. Eu curto bem da cena do servidor com carros e com NPCs e. Tipo, dá um ênfase à cena tipo, completamente diferente. Tá vendo? Eu agora estava a conduzir sozinho e assim sempre bate em alguém. Não, piloto de fuga de carro, caralho. Piloto de fuga de carro. E aquele gajo estava em contramão, claramente. Foda-se, a culpa não foi minha. Vou parar no motoclube e vou sair. Portanto, amanhã há mais. Tenho um polícia. Espero eu. Até o custo não está escalhadinho. Amanhã até é capaz de haver mais à tarde. É cona. Além de chegar a juntarem aqui. Sim, mas vamos ao Mary Weather a seguir. Sou capaz de ir à esquadra apresentar queixa contra estes filhas da puta. Não, a seguir vamos vender, esta merda e vamos ao Mary Weather, que a vender isto é venda rápido. Desculpa já isto. Quem é que? Oh!
É por isso que somos bastante. Não precisas de comprar, não precisas de ninguém para comprar, vais à favela, vais ao drogado e vendes aquele drogado, não pagas pensão nenhuma hora. O batatinho está a dormir. Tu vais de moto agora. Estou completamente desabido, velho. Não. E a cor do bed é aquele carro. Se eles estiverem onde é que tens de ir lá a dar comissão? Não tem nenhum stop, para não perguntarmos já se podemos meter comissão aqui. A merda é mesmo, o cheiro é que é diferente, já percebi, já percebi. Ah, se os gajos na favela podem meter lá o... Pá, tem algumas merdas diferentes, por exemplo, do nosso servidor que a gente está habituado. As teclas são diferentes. É quase a mesma cena, a nossa base é mesmo em cima disto. Para fazer animações é em teclas diferentes, para fazer animações rápidas também. Não podemos, a favela é deles. Era bom. Qual é que depende é do. É de quem? Do escrever. Favela é de a maioria das merdas que eu uso é para escrever. A favela é dos gajos que tiveram de joelhos na nossa garagem. Foi, mas é. Com armas apontadas à cabeça. E tiveram de carpete no apanha da porta. Podemos eliminar a favela e. E hoje já foram de carpete, é verdade. Um cara na máquina. Não, mas este acho que não é mais, né? Este parece que é mais. Para fazer o banco é preciso isso. E este carro é top. Que carro é este, cara? Não. Imitação do áudio? Pá, precisávamos era de comprar antibióticos, chamando. Quem é este antibiótico? Conta aí, mano, tantas à vontade, isto é família. Sério? Até vocês daqui também têm de fazer isso, tu estás a ver. Então vamos à frente, olha aí. Twitter, YouTube. Isso, temos de arranjar isso. Quem não deu o follow, dá o follow, mas acho que toda a gente está aqui, é que é malta que já me segue. Por cada membro do motoclube. Não vale a pena dizer dá o follow. Twitter, por exemplo, Twitter é bacana, tenho medo de pouca gente no Twitter, até ajudavam a construir a cena no Twitter. 32. Ei, é com caralho. Ia dormir ali em cima. Não, pera aí, foda-se. Não, deixa eu fazer a cena como deve ser, boy. Né? Vocês não sabem, passam a saber. O G. E deixei a porta aberta. Ninguém viu. Ninguém viu. Ok? Relaxa aí. Os cavalos, etc. E brincar com o menu. Brincar é no parque. É. Vai. E este carro anda nas horas, caralho, cada um destes. E é não, sério, isto se acelera, acelera e curva, caralho. Deixa-me meter o cinto, que eu sou um bocado abusado. Na vida real e na vida real, sou bem abusado. Caralho, mesmo abusado. A última multa foi 300 paus. Era a 50 a hora, eu passei a 130. Num sítio onde toda a gente sabe que é a 50. Só que eu estava com outro carro, não estava com o meu carro, estava com um carro que anda. É fedido. Eita caralho. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Não, nem estão a pensar nada, né? Não estão a pensar nada. E este carro é ganda malha, boy. Ganda malha de carro, meu. Quer isto, meu? Quer isto? Quer isto para mim? Pode ser? Quanto é que será que custa um carro daqueles? Não sabiam. Tenho casa, caralho. Vocês pensam que eu sou do motoclube, durmo lá no sofá? Não, olha aqui.
Banda cama, candeeiro. Para quem não sabe o que é ter uma casa a sério, olha aqui, fridge, tipo Kardashian, que dá para ver lá para dentro. E máquina de café, foda-se, vocês estão a brincar o quê? Isto é qualidade de fruta, boy. Só ver uma cena. Vou arranjar este carro que está aqui, já? Metamos as armas nas mãos. Vá, maltinha. Já sabem, estamos juntos. Vou só descansar uma beca que o jet lag está fedido. Até amanhã, até amanhã. Até amanhã. Então, bro. Vai, maltinha, muito obrigado. Quem esteve aí a assistir e o caralho. É pá, foda-se, um gajo sempre, além de estar a fazer um joguinho bacana, ainda se ri bué com o chat. É bacana. Para quem não faz lives, devia fazer. Assim eu podia ver as vossas lives também. Oi, estamos juntos.